sabe o que que tem? Sabe o que que tem? Vocês sabem que índios no Brasil morriam por falta de assistência técnica. Eu queria cumprimentar os Meio-dia em Brasília! Atenção, ao desembarcar, cuidado com o vão entre trem e a plataforma. Diretamente dos estúdios da Jovem Pan e Panflix, começa agora... Ô, Brasil! Ô, bebê! Olá, bebidos! Tem a subida de 17. Vai tocar bem. Ah, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Ai, como eu sou feliz em ter vocês como companheiros de trabalho. Companheiros. Muito boa tarde, meus desprezados do amor. Vocês estão bem? Estamos de volta com mais um Arruaceiro, programa Pânico aqui pelas caridosas plataformas da nossa Jovem Pan. Bem-vindos ao programa vencedor do Oscar de Melhores Atores Picaretas. Você sabe que o Oscar deu o que falar nesse domingo, né? Opa! Vocês viram lá pela mulher do Boninho? Sim. Tinha a mulher do Boninho, tinha outra matriz que eu não sei quem é o nome. Linhagem Geek ao vivo. Tem ideia qual é o nome? Ah, também não recordo. Também as duas atrizes. Usa Carla. Não tem ideia, Usa Carla. Usa Carla. O Oscar deu o que falar. E para comentar essa premiação bafônica, temos aqui Milton Dunha e professor Olavo de Carvalho. Pois não, Assombração, manda bala. Alô, pessoal. Olá, pessoal. Como é que vocês estão, meu filho? Tudo bem? Se ferrando muito aí, trombadinha? Como é que vocês estão? Tudo certo? Esse Oscar é uma grande porcaria. Não vale o que o Dudu Camargo limpou na toalha, porra. Eu aviso isso desde 1924. Isso é coisa de comunista do Leblon, porra. Essa estatueta que parece com a cabeça do canal não me engana. É comunismo puro, porra. Eu disse isso. Entrou até um cara peladão lá, pior que um sem terra. Pior que um sem terra é só um cara sem roupa, né, porra? Eu adorei que o Oppenheimer ganhou, tá certo? Melhor filme, porque foi uma bomba na cara dos trouxas que não quer arma, né, porra? Você acredita que não tem segurança armada no Oscar, porra? É tudo um bando de hipócrita, chupa bando de bolchevique. Segura essa trolha aí, seus analfabetos do amor. Agora dá licença que eu vou festejar uma queima de fogos aqui na casa do Einstein, tá certo? A gente vai comemorar aqui o Oppenheimer. E segue aí, ô vovó Mafalda Alegórica. Vai com você, porra. Sai pra lá, Exu Caveira Velha. É milho, que maravilha. Eu amei o Oscar. Quanto glamour, quanta pompa e riqueza. Uma festa dos deuses mesopotâmicos. Praticamente um troféu imprensa de banho e tosa. Um desbunde total. Amei pobres criaturas. Ganhou como melhor figurino. Arte e maquiagem. Isso não é um filme, é um dia de princesa com o netinho de Paula. Uma pena que Mamonas, o filme, não ganhou como melhor filme ruim. Poderia ganhar como melhor montagem, se me entendem. Se bem que os filmes que eu gosto, todos têm Alexandre Frota. Que ator! Que atuação, é penetrante demais. Agora vou me banhar nas águas de Iemanjá e depois passar um talquinho pra não queimar a virilha. Odoiá, minha mãe. Um beijo pra vocês. Odoiá, minha mãe. Ele sabe as falas. Muito bem. Vamos agora para a agenda dele. O melhor show de stand-up comedy do Brasil. O famoso bunda de bater estaca, Rogério Morgado. Olha lá. Olha o Morgadinho. Convenção da Jovem Pan. Quando eu faço palestra é assim, ó. Morgado coach. Final de ano. Ah, é. Parece de Silvio. Parece um peão. Olha só. Negócio é o seguinte, galera. Ó. 15 de março, sexta-feira próxima, sexta agora,
show em São Paulo. Você que é de São Paulo, região, ou tá vindo pra São Paulo passar o final de semana, esse final de semana, na sexta-feira agora tem show solo do Morgadinho no Teatro Gazeta. Primeiro show do ano no Gazeta. Aqui, ó, compra agora seu ingresso. Entra hoje, já compra, porque, ó, vendas avançadas vai esgotar, tá certo? E o site é o simpla.com.br pra você garantir o ingresso sexta-feira agora aqui em São Paulo. Dia 23 de março, Teatro Fashion Mall, usa os últimos ingressos lá na Zona Sul do Rio de Janeiro. Você que é do Rio, corre lá, compra o seu ingresso também no Simpla. 24 de março, segunda sessão do Da Vinci Comedy Club, o Comedy Club no Rio de Janeiro, aí no bairro da Tijuca, na zona norte do Rio. Então é no Simpla também. 29 e 30 de março, Florianópolis, pensa no evento.com.br/Rogério Morgado, é o site pra você de Florianópolis comprar. E no dia 31, a cidade de Tubarão, em Santa Catarina. Dia 6 de abril, Ipatinga, Minas Gerais, já vendas abertas no Simpla, e no mesmo Simpla você compra pro dia 7 em Belo Horizonte, tá bom? Então, ó, corre lá, simpla.com.br. Pra contratar o Morgadão, sabe o que você faz? Manda um e-mail, contato@rogeriomorgado.com.br. Esse é o e-mail pra você levar pra sua cidade ou fazer a festa aí pra sua empresa, tá bom? E as redes sociais, tá na tela aí. Olha lá, gordinho, olha o gordinho do Brasil. Mais amado. Alegria. @RogerioMorgado, ah, que alegria, acabou. Boa, boa. Morgadíssimo. Oh, tá grande. Vamos falar de, vamos falar do Oscar. Oscar. Filmes bom. Chegou o momento de Linhagem Geek. Você, rapaz, Homem-Aranha encostado no INSS, aqui está ele. Exatamente. Pezinho de o nosso Albeta. É isso? É isso, Emílio. Bom, a Linhagem Geek aí. Olá, graças bombado. A Deus. Olá. Graças a Deus. Foi um sucesso. Foi um grande sucesso. A turma fazendo cosplay de Naruto aí. Que é isso aí, ó. Naruto. Isso é cosplay de Naruto. Se chama virgindade. Família. Nossa, Alba. Ah, mas deixa a turma também, né? Isso aí não, tá, deixa, não faz, mal, tá faz mal pra ninguém. São rapazes ou são moças? São meninos. É. Moças e rapazes. Não dá pra saber. Menines. É que eu não consigo, eu tô sem óculos aqui. Emílio, só quero agradecer a audiência que a gente teve, que foi a primeira transmissão do Oscar da Linhagem Geek, e a gente venceu. Bateu canais, um omelete. Batemos canais bateu com um mais de 10 anos aí, com grande estrutura. Então, uma resposta muito boa da audiência. Só tenho a agradecer a vocês. Olha, e a eu Deus, acho feio a arrogância. Isso, não é reconhecimento. Não, é arrogância. Não é arrogância, é. Eu achei arrogância. Prepotência. Não, muita prepotência. Tem que falar, bateu um omelete. Falou que o omelete já era. Já era, acabou. Omelete que acabou. A TNT não é nada com a Ana Furtado. Falar, em dezembro, Ana Furtado é muito ruim. Em dezembro o Alba já falou que vai fazer a CCXP da direita. CCXP? A Ana Furtado é a... Ela é a Boninha. Sim. Ela é boa pra gente ficar xingando. Então tem que ter uma Ana Furtado. Então, queria agradecer. Que a gente chegou a bater 8.500 pessoas ao vivo. O vídeo da live hoje, foram mais de 4 horas de live. Já tem mais de 100 mil visualizações, uma grande resposta do público. Não esperava, então quero agradecer demais toda a audiência. Agora, o Oscar, Emílio, foi, assim, na nossa opinião, né, que a gente viu, foi um Oscar menos militante. E um Oscar que tentou ali meio que fazer... olhar para os dois públicos, né? Se a gente pensa na questão da polarização na cultura pop, que é bem evidente, acho que o Oscar, ele tentou... voltar olhar... à normalidade. É, ele tentou ali... não lacrar. Exato. A gangorra tava assim, eles, né, tentando equalizar essa gangorra. Mas tiveram ótimos filmes, foram bons filmes. Foi em relação a Oppenheimer e Barbie 7-1. Eu vi que Godzilla ganhou. Godzilla ganhou o efeito. Mas, Emílio... ainda existe Godzilla? Foi a primeira vez que o Godzilla foi indicado. Sim. Porque é uma franquia que tem 70 anos. Era uma coisa muito ruim. É um filme. Uma coisa muito ruim. Era um homem com uma roupa de... robótica, né? Eles punham uma cidade em miniatura, punham um boneco. Era bem zoado. É um filme... é uma sequência direta do Oppenheimer, né? Pra quem gosta da questão histórica. Porque a história do Godzilla é... é um lagarto. É após a Segunda Guerra Mundial. Então, mas assim, o que é legal desse Godzilla, o Minus One, é legal o Godzilla? É bom esse Godzilla. Ele é bem pé no chão. É o Godzilla. É bem pé no chão. Não, é bem pé no chão. Realista. Eu vou dar um exemplo. É uma coisa bem realista. Não tem viagem. Por exemplo. Ah, sim, claro. É um lagarto grande. Não. Você tem dois tipos. Eu tenho que defender aqui o Godzilla. Calangão. Godzilla. É um calango. Godzilla é uma parábola sobre o fim da guerra e tudo mais. Isso. É isso. Então saibam assistir o negócio. Vai dormir. Vai dormir, você tem repertório. Mas eu queria perguntar o seguinte: o testa de ferro do Godzilla. Godzilla. O que aconteceu nesse ano? Eu não sei se vocês perceberam, filmes muito longos.
Oppenheimer, 3 horas. Assassino das Coisas Flores, 3 horas. O próprio Pobres Criaturas, 2 horas e meia. Isso. E até Barbie tem 2 horas. O American Fiction também tem mais de 2 horas de filme. Inicialmente, os filmes eram feitos para TV com 100 minutos. Que é, e até para ter mais sessões de cinema. Sim. Vocês acham que o filme tá maior porque as pessoas, para irem no cinema, precisa ter algo que justifique mais? Ou porque eles desencanaram do cinema e falaram, agora vai ser streaming e acabou? Porque não é comum tantos filmes longos eu como esse. Eu acho a segunda opção. Não, mas já vem de uma certa época, né? Sim. Ah, mas a maioria tinha... As plataformas, o irlandês. Titanic foi o último. Não, mas o Titanic foi ele não, só. Não justifica o que você falou. O Titanic, pra você que é jovem... Uhum. E o Titanic não tem 3 horas. O Titanic era 2 fitas de VHS. Era 2, é verdade. Exato. Eu nunca vi que alugar Titanic. 2 VHS. Você nunca viu? Por isso que foi um fracasso, então, você deveria ver. Tinha um menor interesse. Mas vamos deixar o Alba completar. Não, o Oppenheimer foi o grande vencedor, o Christopher Nolan ganhou o melhor filme, ganhou também o melhor diretor. Pra mim, o Christopher Nolan, ele é o grande diretor do momento, ele é fantástico, ele tem os filmes. Em relação ao Godzilla, quando eu disse pé no chão, é que, por exemplo, você vai fazer um filme de super-herói, existe dois estilos. Você pode apelar pra uma linha mais fantástica ou você pode apelar pra uma linha mais realista, como o The Batman fez com o Robert Pattinson. Então, esse Godzilla Minus One, ele tenta ser bem, mas bem realista. É um filme japonês que teve um orçamento de US$15 milhões em um orçamento muito curto, com visto que a maioria dos filmes, assim, com efeitos especiais, eles vão de 200 a 300 milhões. Então, também pro mercado, Sammy, é muito interessante que mostra que dá pra você fazer dinheiro, dá pra você fazer um filme fantasioso, mas com orçamento baixo. Mas teve um discurso, eu não sei se foi do próprio Godzilla, acho que foi, ele falou, não façam filmes caros. O Godzilla deu um discurso? Façam 10 filmes de 20 milhões, de 4 milhões, do que um de 200 milhões. E é legal isso, porque o cinema ficou muito caro e eles falam, tem muitos caras, o próximo Nolan, não sei o que lá, que são geniais, mas não vão ter acesso aos recursos. A gente ficou numa inflação aí de filmes que... com cifras gigantes. E o Oscar começa a olhar também esses filmes de menor orçamento. Apesar que Oppenheimer deve ter sido um orçamento gigantesco. Só o Christopher Nolan foi... Acho que o que ele recebeu do filme foi US$70 milhões. Meu Deus! Só porque pela questão do Oppenheimer. Claro que deve ter bilheteria. Agora, Pobres Criaturas também, Emílio. Pobres Criaturas... O cara do Maripol, que estão me corrigindo aqui, que falou isso. Pobres Criaturas, Emílio, também ganhou bastante premiação. É um filme técnico muito bom. O Yorgos Lanthimos, que você gosta, o diretor de Pobres Criaturas, é um cara... Você sabe qual é o nome Yorgos em português? Qual? Jorge. Eu fui pesquisar. Explica muita coisa, Jorge. O diretor Jorge. Ele ficou triste que não ganhou. O que mais? Vai, rápido. Mas é isso. Acabou, né? Graças a Deus, acabou o Oscar. Graças a Deus, isso aqui é um inferno. Também não vai pra lugar nenhum. E o Gueré tem show, ele queria falar. Guerezinho. Show, Gueré, então vamos lá. Show, dia 23 de março no My Fucking Comedy Club. Lá tem lá golpe piada. Baixo, showzinho bacana, chupeta. E vou fazer piada, sabe com o quê, Mírio? Com o quê? Com essa briga dos humoristas. Aê. Olha só que legal. Quem quiser, humoristas que quiserem brigar, podem ir no meu show, que eu vestido mando tirar Superman. A cabeça. Pode ir vestido até de Mulher Maravilha. Vou de Homem-Aranha. Eu mando colocar lá, ó. Posso abrir o parênteses? Pode, claro, por favor. Então eu vou abrir o parênteses agora, que é o seguinte. Você sabe que o mundo está dividido. Tá. Muito. Polarizado. Em tudo que é lugar. Agora os humoristas tem dois cidadãos, eu não conheço. Eu sou dos humoristas antigos. Aristolete. Wellington, Muniz. Fafice Marlos. Amigo da Onça. Humoristas que usavam peruca. Quem me chamou? sim. Coisa muito antiga. Rosicléia. Do tempo de papai. Tem uns novos que são duas pessoas que eu achei sensacional. Eles se vestem de Superman, mas é muito tosco. São dois rapazes. Meninos. Abner Dantas e Cassius Ogro. No pique. Como é que é o nome? Abner Dantas e Cassius Ogro. Isso. A maioria da população nunca ouviu falar nesses dois sujeitos. Nem os pais. E eles vão ao espetáculo com uma roupa tosca pra tirar satisfação. Não. Eles ficam se gravando e dão uma. Eles analisam. Uma reação. Eles pegam o espetáculo e eles dão a. Eles. É um ruído no meio do stand-up. Fizeram um meme, Os humoristas
mais famosa. Ah, são essas duas figuras. Olá. O estilo bossa nova. Olha que estilinho bossa nova. Estilo Delari. Estilo Delari. Fundação Casa Total. Aí, aí os humoristas, tem os humoristas que estão fazendo coisa. E tem os humoristas. Mas estão muito bravos. Com os dois. E tem a gravação. Eu não sei, eu recebi isso aí. Tem a gravar. Você que sabe, né, Morgado? Sim, conta pra população. Sabe. Acontece o seguinte: tem uma página no Instagram chamada Memelander. Eles postam lá comediantes fazendo piadas que eles consideram piadas ruins e colocam o Homelander chorando, reagindo, e, enfim. Eles foram fazer esse meme ao vivo num show e aí o pau torou. Não tiveram jogo de cintura, amigo. Pra, não gostar da brincadeira. O Leonardo e foi partir pra agressão e o pau tem vai isso, torar. Isso existe, mano. Tem? Tela, pode aí. Passar? Delari pode já, passar, Delari? Pode. Põe na tela aí. Põe na tela. Show. De Sentinela e amigos. Olha que ridículo. Se levantar, reagir como meme. Olha lá. Essa é a reação. E voltar pra casa. Só sim, isso. Outra coisa, a gente não vai atrapalhar no meio do show, né? Que aí também já é passar demais do limite. Não. E outra, não adianta chamar a gente de open mic, não. A gente carrega a cena brasileira nas costas. E a gente é bastante escroto também, vocês perceberam. E aí esses babacas viram que eu tô fazendo show e falaram que vão vir aqui. Ah, vai ver uma galera que vai. É a missão deles, vir aqui e filmar show de alguma mina. Santinelli achava que a gente foi lá pra gravar o vídeo pra fazer live, não foi a intenção. Era só a gente reagir a uma piada e sair do bar vestido de Memelander. Então eu peço pra vocês não pegar o celular durante o show. Eu vou ficar atrás, se eu ver alguém levantando a mão com a porra do celular, a gente vai voar em cima com a pesada na boca. Não foi sério. Não tô zoando, não tô real mesmo. Como você quer seu velório? Tá no show. Agora começa a... Olha lá. Como vocês viram, não aí já tomou um combinado. É isso. Saiu isso. Melhor. Olha lá. Tudo meio expulsando. Colocaram elas pra fora. A plateia reagindo. Olha aí. Mas olha só. Então, olha quem tá ali. Olha o Patrick tomando apavoro. É o caso. É o Patrick. Maia. Então, agora tá essa grande divisão. Tipo uma guerra do Hamas. São duas facções, Emílio. É a quinta A contra a quinta B. Então, gente, tá um negócio, mas muito. E a gente quer trazer eles vão falar tudo aqui. Coisas que não foram ditas ainda. Olha como é tudo. Eles têm ironia, bandeira. Né, a turma? Gosta de... Não sei. São bons esses meninos. Já vi. Eu sei que são muito toscos. Então, isso, Emílio. Queria abrir aí pra quem quiser ir brigar lá no meu show. Fiquem à vontade. Pode ir os humoristês, os humoristas, qualquer um. Entra lá, briga à vontade, mas compra ingresso. É. Tem que comprar ingresso. Compra ingresso bonitinho. É. Eles compraram. Então compra lá bonitinho e vai lá brigar dia 23 de março no My Fucking Comedy Club. Eles vão vir aí, falar com exclusividade. Tudo. Mundo dividido. Valeu, Emílio. Exclusivo. Muito. É isso aí. Meme. Ah, é o do The Boys. Né? Ah, esse é uma referência. Essa é do meme. Boa. Sim. Ah, explica aí, Delari, que eu posso explicar essa pois página. Pois não. É que assim, essa página, Memelander, é uma sátira que no seriado The Boys existe o Capitão Pátria, que é o Homelander. E eles pegam um corte dele reagindo a um filme muito sério. Ele tá assistindo um negócio muito sério. E aí ele pega o corte, como o Morgadão falou, ele pega o corte de piadas que o dono da página considera sem graça e coloca o Capitão Pátria embaixo, como reagindo. Se ele estivesse reagindo àquela exato. Piada. Por isso os dois foram... por isso os dois foram vestidos também. Foram de Capitão Prato. Foram reproduzir o meme. O meme ao vivo. Agora entendeu? Eu entendi. Agora entendeu? Olha lá, ó. É isso aí, eles têm lá Memelander. É. Isso, olha lá, ele reagindo embaixo ali, ó, o Capitão Pátria. Ele reagindo serião, assistindo serião. Sem graça nenhuma. Entendi. E aí a turma pegou uma pilha disso aí. Eles foram fazer exatamente isso ao vivo. E eles foram reproduzir isso. Eles iam fazer uma graça. Isso, sem vontade. Eles estão mexendo na vaidade dos humoristas. Sim. Olha lá, aí ele sai do show, tipo, bufando. Aí ele sai do show, olha lá, bufando que não entendeu nada, lá. Bem bolado. Esse é o problema. Entendi, então é a vaidade dos humoristas que foi essa afetar. É a pega de hoje, né, Emílio? Piada boa é difícil, mas ego todo humorista tem muito inflado.
Agora eu entendi. Bom, vamos trazer aí. Eles aqui. Pode trazer também aí os quem quiser vir aqui no programa. Tá aberto. Sim. Aliás, pode trazer os dois pra brigar. O programa é ruim. Trazer um humorista ruim... Já faz parte da mesma coisa. Eles vão se sentir trazer os humoristas. Claro. Exatamente. Menos e menos dá mais, né? Não é, professor? Eles vão se sentir em casa. A gente podia... Eles também. Sabe uma sugestão? Até a gente podia fazer o Oscar do humorista ruim. A gente tira eu e o Morgado pra gente não ganhar. É. E aí... um concurso. Muito bem. Agora vamos falar com ele, que também é super-herói. Opa. Eu gostei, vou colocar, fazer uma indumentária pra você. Isso, The Boys. Eu gostei da roupa dele. Homelander. Homelander. Fuzil Capitão da Pátria. Né? Chegou a hora do homem cuja hemorroida estourou na cara. Ó, piada boa. Veio de PSDB hoje. Já, bicho. Aí você me acertou agora, hein? Aqui está o Boquinha de Lagartixa Seca. Adeus. Fuzil, o herói do Brasil. Aí você me acertou nessa. É. Boa semana a todos. Obrigado. É, Emiliano, hoje, baseado nas loucuras de vida do Rogerinho Morgado, a pauta é: que loucura você gostaria de fazer, mas te falta coragem ou dinheiro? Porque ele vai fazer uma loucura pessoal. Depois, eu não posso entrar na vida íntima, mas se ele quiser falar, regime, depois ele fala. Mas ele vai viajar, vai ver ídolos, vai gastar dinheiro. Então a gente quer saber o qual Mickey. Loucura você faria se tivesse coragem ou dinheiro. Boa pauta. É, é pro Morgado? É baseado na vida. Baseado dele. Na minha vida? É. Mas o que, que você vai fazer? Qual é a loucura? Não é que eu vou no show do Blink, mano, e tio. Duas vezes. Fora do país. No Peru? Foi lá no Peru. Qual é o problema? Não, mas porque ele vai no Peru ver o cara. Ele falou: você é louco, você vai sair do país. Eu falei: o cara é fã, pô. Então. Mas não vem no Brasil? Não. Vai vir, mas não vi. Eles iam vir, aí não vieram. Você vai pro Peru? Vou pro Peru. Pra Lima? Lima. Tá lugar avulso, hein? Pra ver uma banda. Então, viu? Gordão, olha o gordão. O gordão comendo a paella. Frito. Não é a paixão. Nossa, aquele minuto que você pensa, será que sou eu mesmo? É o CF Pinot, não é? Parece muito bem. Caralho, por pouco. Eu pensei, ué, parece sim, parecia eu mesmo. Falei, onde que eu deitei, cara? Quem que é isso aí? Por pelo tênis, eu que não era eu. É, olha, eu achei que era eu. Esse falei, daí é o chefe Benedetti. Olha, igualzinho. Eu vi a foto, achei igual, amor. É eu reconheci, né? Pelo tênis, porque eu não uso nada sem meio, mas eu, por um minuto, eu pensei, mas que matou a paella, que eu dei, né? Onde ele toma sopa. Muito bem, Zuzinho. Vamos de quê? Vamos nessa. Vai lá. Tá muito animado esse começo de programa. O programa tá animado. Hoje tá solto. Saudades da Albeta. Alguém vai chorar em breve. Obrigado, Zuzinho. Daqui a pouco teremos o nosso querido comentarista, já sabem, né? Que é o Roberto Mota. Mota is in the house, olha ele aí. Bonitão. E também teremos o homem que está colocando cada vez mais o Acre no mapa. Tô falando do governador do estado do Acre, o Gladson Camelli, daqui a pouco aqui neste programa. Aí, ó. Este é o Gladson, não conheço, mas é mais um político. Aí essa semana receberemos, receba, alguns políticos aqui. Ah, essa semana isso. Política? Receberemos. Muito bem. Teremos o Nunes aqui essa semana. Nunes. O candidato Nunes. Opa. Muito bem. Vamos nessa? Então vamos agora. Resenha. Vamos. Pra resenha. Opa, então pode rodar. Começa agora. Olha aí, ó. Olha o Zuzu. Nossa, irmão. Samidana aí, nosso destaque da inteligência artificial. Você passou pra gente, né? Que, foi no meu. Não sei se você já viu. Inteligência artificial versus boa. A inteligência humana. Estou falando isso porque o presidente Lula deu sua opinião sobre a inteligência artificial que chocou, acredito, o número zero de pessoas. Na tela, por favor. Ontem eu fiz uma reunião para discutir inteligência artificial. E é um tema tão complicado para a minha cabeça que eu disse para os caras o seguinte: eu estou cansado de ouvir teoria. Eu estou cansado de ouvir falar nesse bicho de inteligência artificial. Um país que tem tanta gente inteligente, para que precisa de inteligência artificial? Por que não utilizamos da inteligência humana que nós já temos aqui? Aí. Olha só, Sammy, você é um cara que é o defensor da inteligência artificial. Daí, ó, tomou uma chupada. Mas, pensando nisso... Pra que vamos fazer a inteligência? Reunião. Mas, pra uma homenagem, acredito eu, como seria, meu querido Emílio Surita,
o presidente Lula com a voz da Dilma, porque nós temos... Ah, isso é inteligência artificial que fez? Que é o nosso clássico aqui, como seria a lábia, um Instagram do querido Dudu, conhece o Dudu? Sim, faz parte da sua família, inclusive. Que é o Lula com a voz da Dilma? Exato. É. Vamos ver? Porque o texto ele já tem. Vamos lá. Ontem eu fiz uma reunião para discutir a inteligência artificial. E é um tema tão complicado para minha cabeça que eu disse para os caras o seguinte: eu estou cansado de ouvir teoria. Com a língua presa. Eu estou cansado de ouvir falar desse bicho de inteligência artificial. Muito um bem. País que tem tanta gente inteligente, para que precisa de inteligência artificial? Entendi. Como é que faz isso, professor? Boa, olha, esse é o Instagram. A inteligência. Como seria a lábia? Esse é o Instagram que ele faz montagens fantásticas. A Dilma. Com a voz do Lula. Com a voz do Lula. Maravilhoso. É um negócio que realmente. Dá um nó no cérebro. Até né? o meu cérebro ficou bugado agora. É muito com essa... legal isso daí. Mas a inteligência artificial e a tecnologia é um pouco que nem as leis da física. Por exemplo, você pode falar: eu não quero discutir a gravidade, o efeito da gravidade, eu acho uma besteira. Só que ela vai afetar a sua vida, você querendo ou não. Mesma coisa em relação à tecnologia, mesma coisa em relação à inteligência artificial. Você pode falar, não vou me preocupar com isso, eu vou, enfim, mas ela vai afetar, já está afetando a vida de algumas pessoas. É, inclusive você está mandando embora metade da Jovem Pan e metade do SBT. Contribuindo com o desemprego. Ele tem uma genialidade, né? Uma competência que ele criou, uma ferramenta que ele mistura todas as possibilidades das inteligências artificiais e ele faz uma programação que ele substitui. Aí funcionário ruim. Vai é uma discussão rua. Longa sobre o caçador de vagabundo. E esse ano o Sami vai fazer aqui pela inteligência artificial, vai fazer o Facão do Pânico vai. 2024. Quem sai, exatamente. Quem sai e quem fica. Mas é muito. Vou te falar, vai ser impressionante difícil, a capacidade do Sami, assim imagina, que ele juntou tudo. Mas enfim, tá tirando alguns empregos. Escolher o pior do pânico vai ser difícil. Essa inteligência artificial vai ter que ser boa. É o pior dos piores. O que mais, Uzi? Você tá acompanhando as eleições? Lá em Portugal, Samidana também. Direita ganhou lá. Oposição, né? De centro-direita em Portugal, saiu vitoriosa por uma margem estreita nas eleições legislativas deste domingo, com 99% das urnas apuradas. Aí, a Aliança Democrática, liderada pelo Partido Social Democrata, consolidou sua liderança no pleito. Você sabe que são eleições antecipadas, né? Ocorrendo apenas 3 meses antes das eleições europeias. E aí elas fizeram o que, Samidana? O que evidenciou? Que a direita, né, do todo o continente, já está liderando e a gente viu a esquerda que dominava há muitos anos, Portugal, desaparecendo. Parece que a turma em Portugal não está muito feliz. Estão cansados dos canhoteiros. Dos canhoteiros. É. Tem um líder do partido de Portugal que ele é da direita. Eles colocam a imprensa, falam que ele é da extrema direita. Que é o Chega, partido Chega. Exatamente. Tem um pouco do desabafo dele. Você viu o desabafo do Chega? Ele que falou que o Lula era persona não grata. Ele não passa do aeroporto. Não passa do aeroporto, mas ele falou um pouco sobre... Ele ficou em terceiro. Ele ficou em terceiro, ele falou um pouco sobre a imprensa. Tem aí o desabafo dele, se vocês quiserem. Ah, você vai pôr? Mas não é do Lula, ele desabafa da imprensa. Vamos pode lá. Pôr, vamos pois assistir. Não. Nós não sabemos quem será o governo de Portugal, mas sabemos que a história já fez a sua escolha. O Chega ultrapassou historicamente 1 milhão de votos em Portugal. 1 milhão de votos em Portugal. É, porque hoje eu espero que muitos jornalistas e comentadores estejam a ver este resultado e engulam algumas palavras que disseram em Portugal ao longo dos últimos anos. Porque não são todos. Porque não são todos. Mas nós assistimos a peças televisivas miseráveis, a ataques jornalísticos sem precedentes a um partido político com um único objetivo, que era fazer diminuir os votos do Chega. Enganaram-se, falharam, nós hoje somos mais de 1 milhão em Portugal. Este mais é André Ventura do Partido Chega. Então eles fizeram muita cadeira lá, aumentou muito a representatividade. A direita nunca, a esquerda lá está anos. Isso na Europa inteira existe mas uma transição. Mas aí o Antônio Costa, que era o primeiro-ministro, tem um negócio de corrupção. Sim. Lá. Tem uma treta lá. Esse é o André. Mas Portugal também não vai mudar nada. Não vai mudar a história, mas enfim.
Sim, é importante a expressão política que ele tem. Né, Portugal não vai mudar nada, hein, gente? Aliás, as leis de imigração, né, do Brasil, não querem muito brasileiros lá, então essa é uma controvérsia. Você que quer ir pra Portugal, tome muito cuidado. Quem falou que eu quero ir pra Portugal? Não, eu falei pra audiência. Quem foi pra Portugal perdeu o lugar. Você foi pra Portugal perdeu o lugar. Já. Olha lá, Portugal é uma praça com pombas. Muito. Tem muitas pombas. Isso aí é Osasco. E eu tenho que pagar o Gordaça, que não pagaram até hoje. O Gordão tomou um tombo lá. É. Foi fazer show e não pagaram. Vamos falar mais? Você fica falando? Não, vamos falar com ele. Ah, ele tá aí? Vamos falar. Hoje é dia do Manolinho. Olha lá quem chegou, ó. Olha o sorriso. Olha o sorriso. Cadê o sorriso? Olha a vida. Olha o sorriso. É, seu nome é de velho. Manolo, no Mauro, velho, Manolo, Rubens. Rogério. Olha, mas a habilidade é de jovem. Olha o sorriso. Maroto. Olha o sorriso deste homem que aqui está. Ele gosta. Como dizia a vovó, um homem sem virilidade é como um homem com o braço quebrado. Não serve para nada. Vovó falava isso. É, não carrega uma cadeira. Você concorda com vovó? Você concorda com vovó ou não? Claro que eu concordo, Emílio. Não tenha dúvida disso, não tenha dúvida. Você sabe que a virilidade, ela vai te dar energia pro seu trabalho, pro seu dia a dia. Às vezes o homem tá lá, nem a lâmpada consegue trocar em casa. Exatamente. Tá sem energia, tá a sem A virilidade disposição. Não tá só na hora do vamos ver. Sim, tá sim. No dia a dia. No tá, trabalho. Tá na hora que você abre o olho. Não tenha dúvida disso. E quando a gente fala do Max Viril, ele é diferente porque são várias vitaminas, sais minerais. A arginina que tem no Max Viril, é importante a gente destacar, tem uma função vasodilatadora. Então, olha só, o que é a vasodilatação? Ela melhora fluxo de sangue e corrige uma questão orgânica. Problema de diabetes, um problema de colesterol alto, pressão arterial elevada. Por exemplo, a pessoa está com a pressão alta elevada. Ela está tomando enalapril, por exemplo, tá. Que é um medicamento. Maleato de enalapril. Isso. Dá o que acontece, Emílio? Normalmente prejudica a circulação e aí pode gerar um grau de disfunção. Certo. O homem fica sem energia, sem disposição. Então o Max Viril é para corrigir isso. Um produto que foi feito para o homem melhorar sua virilidade, aumentar a testosterona, melhorar fluxo sanguíneo e corrigir questões de disfunção, de impotência, quem termina antes do tempo também. Ele é fantástico porque ele vai trabalhar no neurotransmissor. Então ele vai dar aquela sensação de bem-estar. Essa sensação de bem-estar aumenta o tempo da relação, trazendo mais prazer para o homem, para a mulher. Então a virilidade ela está relacionada à autoestima. Estima do homem, a segurança. O homem que tem uma boa virilidade, ele é um homem mais confiante, né? Um homem que, sem dúvida, os problemas da vida vão acontecer, mas não tenha dúvida que ele vai superar com muito mais facilidade, Emiliano. E com autoestima. Autoestima lá em cima, não tenha dúvida. Exatamente. E tem um detalhe, muita gente se preocupa que não quer falar pros outros. Ah, sim, é um tabuzão, tipo né? Tipo você, eu não Zuzu. Falo, eu já falei não várias fala, vezes. O cara tá broxa, mas ele não fala, ele fica quietinho. Fica em cê silêncio. Você vai receber na tua casa, você vai ligar agora, 0800-323-5097. Esse telefone que a gente dá, que muita gente fala, vocês vêm com desconto grande, é desconto porque é a fábrica, é o produtor, é o cara que tá fazendo o produto e vai vender direto pra você. Entendi. Então, o Manolo vai lá, chora, pega um lote pra gente fazer propaganda do produto e faz um preço especial pra você consumidor. Show. Você vai ligar lá, 0800-323-5097. Vai ser muito bem atendido. Eles vão fazer um pacote muito discreto pra você. Isso. Vai chegar na tua casa, ninguém vai saber o que é. E aí você, como Zuzu, pois não. Vai pegar o pacotinho, vai discretamente. Tomar o seu. Se você... É que nem diz o Donato, né? Pro vizinho fofoqueiro não ficar falando. Isso aí, porque as pessoas querem encher o saco da nossa postar vida. Postar no Instagram, falar que postar é no Instagram, ficar te enchendo. Não, vai chegar aí na tua casa, bonitinho, e você vai poder fazer o tratamento. Que é uma cápsula a cada 3 dias, ou então como o Delari faz. Isso. De uma maneira assim. Recreativa. Né? Recreativa, você toma um meia hora antes, igual você faz com o azulzinho, e não tem contraindicação. Isso. Ele não, é importante. Pronto, já expliquei. Gostoso. O Emílio, você tá autoridade no assunto. Demais. Você... Eu também sou broxa. Só que ele também não fala. Eu não falo. Né? Tá, chega na grande. O Emílio, assim, é Copa do Mundo, né? O Emílio é Copa do Mundo de 4 em 4 anos. Ele fala isso e deixa bem claro em rede nacional. Inclusive, Emílio, queria que você mandasse um abraço pro Marcelo. Eu estava em Antonina, fui comprar umas balas de banana.
E ele até mandou uma cachaçinha pra você de banana, dei pro... Uma cachaça de banana? Isso, do ele nada. Mandou pra você. Eu não tô bebendo, cara. Eu tô... Mas deixa lá, um dia que te der uma recaída, você toma ela. Deixa pra mim, lindo. Cachaça de banana é gostoso. Cadê a cachaça de banana? Traz aí, vamos beber. Deixa com o Delores, ele quebra na cabeça a garrafa. Já era. Ele mandou pra você com todo carinho, boa, artesanal, ele fez pra você lá. Especial, entrega pro Emílio. Falei, vou fazer esse favor, porque ele é seu fãzaço. Pô, manda um abração pra ele. No meio do Max Viril. Hoje ele tá assistindo o programa. Mas assim, uma coisa importante do Max Viril pra gente falar, né, Emílio? A gente falou de virilidade, de energia, a gente sempre fala da alimentação também. Eu gosto quando você fala com muita propriedade, que hoje em dia a gente não consegue se alimentar bem, né? Você pega, há um tempo atrás, a gente plantava alface, o tomate, a gente comia o que a gente plantava. Passou o tempo. Hoje é tudo praticamente industrializado. Vida urbana complicada. A vida urbana também, é complicada, a gente não tem tempo de se cuidar. E aí a gente precisa de vitaminas. Algumas vitaminas do complexo B, Max Viril tem. Nós temos o licopeno, que é um destaque importante no produto, que vai oxigenar a próstata, boa, evitar doenças na próstata, né? Para o homem não sofrer com uma notícia negativa, porque ele vai oxigenar, evitar prostatite, próstata inchada. E então, um detalhe, produto diferente. Esses produtos novos, eles são feitos com a nanotecnologia, é muito mais eficaz, é muito mais eficiente, funciona muito mais do que os produtos antigos que não tinham essa tecnologia. Agora esses produtos aqui, esses novos que a gente anuncia aqui tem. Até porque se você, por exemplo, a composição do Max Viril, se você colocasse na mão a quantidade de vitamina, daria uma mão cheia todos os dias. É isso aí. Então ele tem a nanotecnologia e nós temos o que a gente chama de biodisponibilidade. O que seria isso? É a resposta rápida. Por isso que ele tem esse efeito imediato de 30 minutos. Então é biodisponibilidade faz a diferença em qualquer suplemento que você for usar. Então tem muita gente que usa para academia, fazer uma atividade física, pré-treino, como pré-treino. Tem taurina, né? Também. Taurina. Tem a taurina que dá essa energia, dá essa disposição. Tem o complexo B aqui, ó, tem zinco. O zinco é assim, Emílio, olha só, a testosterona, vamos imaginar aqui, ó, a testosterona é uma casa. O zinco é o ferro, o cimento e a areia. É ele que ajuda na construção. É o vergalhão. Isso, ele que ajuda na construção da testosterona. Faltou zinco no seu corpo, a testosterona diminui, você perde o desejo, perde que o aula, apetite. Hein? Que boa, aula que você deu agora. Dá o telefone. Ó, vamos fazer o seguinte. Nem vamos fazer promoção hoje. Não. Vamos cobrar o preço cheio. O cheio depois. Explicou tão bem. Gostei. Ah, lógico. Ó, preço cheio. Você tem promoção? Tem promoção especial. Ó, pra quem ligar agora, 0800-323-5097. É todo o Brasil, já pode ligar. 0800-323-5097. Nós vamos fazer o seguinte. Eu vou mandar esse óleo bacana. Esse olhinho aí que dá uma apimentada na hora H. Vai levar também o nosso relógio. Esse relógio bacana. E o Max Viril hoje, nós vamos fazer 60% de desconto para quem está acompanhando o programa. Isso é importante, é um desconto direto para o consumidor. 60% de desconto, eu parcelo lá para você. Normalmente, Emílio, o pessoal faz em uma, duas vezes que o preço é acessível. Isso. Mas se quiser, a gente faz em até 10 vezes lá. Sim. Quem quiser comprar um lote grande. Boa. Então, 60% de desconto, você já pode ligar agora, 0800-323-5097. 0800-323-5097, Emilhão. Muito exatamente. Bom. É o Max Viril. Minha mulher que fala, por que você não toma o Max Viril? Ela pede. Ela tá de pior que tá tomando, né? Ela ainda não percebeu, né? Você tá tomando, ela não se ligou. Ó, tá cheio aqui, hein, Dedê? Hoje não roubaram. Muito bem, vamos fazer o break do Reginaldo. Vai lá, Reginaldinho, faz o break aí. Reginaldão. Muito bem. É o seguinte, diga que mais, tem mais alguma coisa? Tem sempre mais alguma coisa. Então manda lá. Sami, tudo bom com você? Tudo bem. Tô com saudade de você. Eu tô trazendo aqui pautas de tecnologia e não da economia para não furar sua pauta que daqui a pouco você vai falar. Mas, você viu a China? Tá chegando que junto, Albertão? Vamos lá, Xi Jinping. A China quer deletar a América, os Estados Unidos, e assim ficou conhecida uma diretriz do governo chinês, do querido Xi Jinping, para tirar, Emílio, todas as gigantes de tecnologia dos Estados Unidos que atuam no país asiático. Ou seja, tem um documento do Xi Jinping, o documento 79, acredito que vocês não conheçam, exige que as empresas estatais substituam os softwares. Ou seja, os aparelhos estrangeiros, né? Isso vai dar um problema pra gente, né? Exato. Tem a história do 5G, que é quem negociado. Quem se lasca é país pobre. Exato. Né, mas se ferra é país pobre igual nós. É, mas a treta é maior com os Estados Unidos pra não ficar dependente não também. Não é Estados Unidos. Porque é o seguinte, você vai ter que escolher...
por qual a tecnologia que você quer contratar. Antigamente o PAL-M, o PAL-N, o NTSC, exatamente. Não sei se vocês lembram, você tinha decodificador, porque a TV não funcionava. A imagem é diferente. É tipo uma tomada de três pinos, que cada lugar vai ter um padrão. É. E aí você não vai poder... acessar um site, sim, tipo, sei lá, Google, YouTube. Certo. YouTube, você entra lá, põe YouTube. Se for japonês, vai ser o YouTube japonês. Chinês. O outro, ele não lê. Sim. É. E só que tem a Europa. País rico vai ter seu própria infraestrutura. Exatamente. Mas país pobre não tem dinheiro para fazer isso e aí vai ficar... Não necessariamente, porque existe uma negociação entre o Brasil... Nós vamos ter aqui o Brasnet, que não vai funcionar. É. Vai travar igual tudo que acontece no país. Não vai funcionar o Brasnet. Você confia, não? Mas não sei se vocês viram, talvez o Alba esteja mais por dentro disso, o TikTok. Tá tendo a feira lá nos Estados Unidos, a SXSW. De tecnologia, né? No Texas, cultura, não sei o que lá. Beleza. Aí, o Congresso americano aprovou, na última semana, uma legislação que define a retirada do TikTok, porque ele pertence à ByteDance, que é chinesa. Certo. Aí, o que eles estão falando? Tem 165 dias para tomar uma solução. Então, o que deve acontecer? E pode ser um caminho. Um consórcio de empresas americanas deve comprar o direito do TikTok nos Estados Unidos e representar para continuar. Senão, sim, o TikTok vai sumir. E o TikTok, só nos Estados Unidos, tem 170 milhões de usuários. Então, mas o problema é que o chinês é muito mais eficiente. Ele entrega muito mais. Ele entrega mais, entrega mais barato, tem muito mais patente. Pô, tem o triplo de patente chinesa do que os Estados Unidos. Estados Unidos já foi, meu amigo. O número de chineses. Aceita que dói mesmo. Isso é verdade. É lógico. Mas a discussão do TikTok dentro dos Estados Unidos ou na Europa é porque falam que não tem... Não é TikTok. Não, mas a plataforma específica. É a base inteira. O que eles falam é de espionagem, é que o cara pode estar analisando, pegar os dados. Os dados é o que vale dinheiro. Hoje a gente sabe muito bem que essa é a guerra dos dados. E o TikTok está em todos os países, inclusive aqui no Brasil. Mas o investimento é bilionário, aí tem muita grana para a China. Inclusive, a gente fala muito do BYD. Um amigo meu esteve na China, agora recente, falou que só tem BYD. Shenzhen. É impressionante. Eu estive em Shenzhen. Em Wuhan ele esteve. Em Wuhan? É. Duman, você conhece o Alan da Building? Conheço, claro. O Alan mora em Tel Aviv. Ele é sócio do Michel, Ele está em Tel Aviv. Ele é sócio do Michel, esteve lá na China. Ele está em Tel Aviv ainda? Acredito que Alan. Um beijo para o Alan. Mas queridíssimo. O Eduardo Duman foi pesquisar lá na China, eles trabalham nessa área, e falaram, cara, é impressionante como o elétrico já dominou. E é o que você está falando, a tecnologia é mais barata, eficiente, e os Estados Unidos perde com isso. Certo? É isso aí, bichão. Ó, Albeta, falando sobre, você falou YouTube, você citou aqui. Redes sociais. TikToks. O nosso querido Elon Musk, agora ele está com uma nova aposta, tá? Ele está reforçando agora o quê? O mercado de plataformas, já falado aqui neste programa. O bilionário está para lançar, Emiliano, uma plataforma de vídeo semelhante ao quê? Ao YouTube. E é um aplicativo que vai estar embarcado nas TVs inteligentes, né? Como as marcas da Amazon, a Samsung. E você já viu que é uma movimentação muito forte do Elon Musk, porque quando ele fez aquela entrevista com o Tucker Carlson, ele colocou no Twitter, e a aposta dele não é mais em texto, é vídeos, e a gente sabe que daí ele vai nadar de braçada. A gente tem poucos concorrentes do YouTube, na China tem o YouTube próprio, inclusive não pode ter YouTube lá, e eu acho que é uma nova aposta dele. Quando ele comprou o X, ele falou que a intenção dele era fazer tudo junto, né, uma plataforma com texto. Então tem que cuidar da Tesla, que vai quebrar a Tesla. Tá triste, mas ele é um cara grande. Tem que cuidar da Tesla. Mas visionário. Desbancar o YouTube não é fácil, não. Boa. Você também nos fala Estados Unidos muito, né? Tem uma pesquisa que mostra que o YouTube corresponde a 8,6% do consumo dos americanos nas TVs. Inclusive fica na frente da Netflix com 7,9%. Mas é de graça. Sim, mas para as empresas. Paga. Mas para as empresas, por exemplo, para os criadores de conteúdo que vivem de YouTube, o YouTube pode enforcar. Pelo seguinte, imagine que você está lá fazendo vídeos para o YouTube, não sei o que lá. Sim. Aí o YouTube fala, te pago tanto por visualização. De um dia para o outro, ele pode falar, não, agora eu te pago um terço disso, ou um quarto disso. Se você não tiver para onde sair... Não você tiver concorrência. Você fica sequestrado nisso. Então você viu a PL que está passando aqui? Sim, é a PL da fake news. Não, da inteligência para. Não, das plataformas.
Você tá sabendo essa, ou não? É essa que a gente já foi discutida aqui. Que com as big techs. Tem uma discussão enorme que os caras querem controlar as big techs, a gente já viu. Não aqui. É controlar, ele vai controlar através do consumo. Por exemplo, todo mundo que publicar um vídeo, a plataforma vai ter que pagar o cara. Por exemplo, você põe qualquer um. Notícias. Qualquer pessoa que publicar lá o gatinho tocando, a plataforma vai ter. Então ele vai em cima da plataforma pra plataforma ir embora do Brasil. Isso na Europa já tá acontecendo. Entendeu? Isso. Entendeu? E também pra responsabilizar. O Estado cobra a plataforma. Você entendeu? Pra sim. Mas a responsabilização. Porque tem aquela... Aí acaba o negócio. Mas, o cara tem, mas tem aquela questão de responsabilizar. É, do seguinte, você faz um vídeo falando merda. Certo. E faz falando merda, não sei o que lá. Aí você publica na plataforma. Não, mas isso já tem, você entra então, na justiça. Mas quem é responsabilizado hoje não. É o produtor e não a plataforma. Não. Eles queriam responsabilizar a plataforma. O que eles querem fazer é o seguinte, a plataforma vai ter que pagar... Todos os vídeos que entrarem. Como se fosse funcionário. Como se você fosse funcionário. Uber, iFood. Teoricamente é isso. É igual o iFood. iFood. Só que aí inviabiliza para o dono da plataforma. Inviabiliza para o Zuckerberg. Aí fala, o Brasil não interessa mais, eu vou embora. Mas o mundo inteiro está nessa discussão. Na Europa também está sendo... O mundo inteiro não está nessa discussão. Pega a Europa. Está em Brasília. Não está, não. Está em Brasília. Na Europa está acontecendo bem parecido. Está aqui em Brasília. Pesquisa em Inglaterra para você ver o que está acontecendo. Onde veio o assunto é outro. Vou até pedir para o professor Samidana pesquisar isso. Se você puder pesquisar isso para a gente debater com mais profundidade. Mas porque está raso como um pires. Isso, está. análises rasa como um pires. Porém, o Sam tem o Google e a inteligência artificial que... Chega, né? Lógico, pelo amor de Deus, né? Já deu, né? Já deu, tem uma hora que eu tenho que acabar então, no áudio. Então solte a vinhetinha, porque agora entra o nosso professor Samidana, porque foca, ah, muito bem. Você sabe que o Siqueirinha ganhou aí o prêmio, agradeço. O Oscar Chupeta de Ouro. O prêmio de melhor deputado estadual. Eu foi votado. Sexy. Então, parabéns aí pra mim. Vamos lá. O deputado mais sexy do Brasil. O homem do Sami na Lespe. O deputado. Vamos lá. Saiu uma entrevista do Samuel Pessoa, que é um economista da FGV, na Exame, e que ele fala o seguinte e preocupa. Ele fala assim, um Emílio americano equivale a 5 Emílios brasileiros. O brasileiro tem 20% de produtividade de um americano. E fizeram lá uma pesquisa, o IMD, que é o Instituto da Suíça... Peraí. Calma. Calma que você é muito Harvard e a gente é meio burro. A gente é supletivo. Calma, não é uma... Peraí, é porque também fica todo mundo falando junto, o cara que tá com o raciocínio, ele se ferra. Também tem essa, né? Sem dúvida, sofro muito. Então, por exemplo, produtividade. O brasileiro é 5 vezes menos que um americano? É. Qualquer um. Não, é uma média. É uma média. Então, mas qualquer um. Mas em média, em todas as áreas. É, fizeram um ranking, não sei se você conhece o IMD, que é Institute of Management Development. É um instituto da Suíça, pegou 64 países. O Brasil só fica na frente de, Mongólia, Venezuela e Nova Zelândia. Nova Zelândia me surpreendeu, deve ser muita maconha, pessoal, ficando, não sei. Por quê? A gente perde de México, Colômbia, Argentina, Chile... Produtividade. O que vem a ser produtividade, professor? Produtividade é quanto você consegue gerar de dinheiro. Sim. Então imagine a Jovem Pan. Jovem Pan tem o Emílio. Agora, se você resolve sair da Jovem Pan e a Jovem Pan não te substitui, quanto menos dinheiro a Jovem Pan teria? Essa diferença é a sua produtividade. Vários fatores interferem na produtividade. Por exemplo, horas para deslocamento. A gente tem muita gente que demora 3-4 horas. Trânsito ruim conta. Trânsito ruim. Né? É, logística ruim. Você vai mandar uma coisa para o norte do país, a gente vai receber daqui a pouco o... Custo Brasil. Custo Brasil. Imposto muito alto. Educação, que é uma porcaria. E isso vai fazendo que a produtividade seja muito baixa. Agora eu digo mais, não tem como a gente melhorar de vida se não melhorar a produtividade. Pode fazer lei, pode dar bolsa, pode fazer o inferno. Se não melhorar a produtividade, a gente é fadado à pobreza. E aí que fica, eu acho que uma grande questão, quando eles falam assim, tem que investir em cultura, tem que investir em
na Petrobras, na Vale, qualquer coisa. A gente não faz o básico, que é ter uma educação de qualidade. E sem educação, você não só compromete a produtividade, como também você aumenta a desigualdade, porque aí o filho do rico nunca vai ter, nunca vai perder para o filho do pobre, porque o rico vai ter uma educação muito melhor. Então, se a gente pegar casos como o Japão, principalmente Coreia do Sul, foi a educação que aumentou a produtividade e o que fez com que eles mudassem. Na população menor também, né? Sim. No Japão nem tanto, mas na Coreia do Sul, mas enfim. Quanto maior o país, mais desigual difícil, né? Quanto maior a população, mais desigual é. O negócio é se mandar. O seu amigo lá não vem aqui, nós vamos trazer um cara aqui. Sim. Um expert. Pra quem quiser, ó. Da consultoria. Falar um pouco do Roberto Spiegel, ele acompanha Roberto, ele tava aqui no outro. Ele tava, já voltou para os Estados Unidos, mas quem, volta para cá. Aqui, ó, se você quiser. O que acontece? Ele tem a empresa que chama Morar El. Não, calma que vai ser uma surpresa. Vai ser uma surpresa, não é assim. Tá bom. Não fica... Não. A gente precisa ter as pautas, senão roubam. Tá ansioso, velho. Tá bom. Aqui na empresa os caras roubam as pautas loucamente. Tá e carne da marmita também. Vai estar em todos os programas daqui a pouco. E aí a última coisa é a gente fez a previsão do Oscar. Pô, ruim isso, hein? Fiquei triste agora com essa... Mas é uma coisa meio óbvia também. Não, mas a gente piorou. Pior do mundo, cara. Antes a gente estava com 25%. O último dado que eu tinha era 25%. Ou seja, um americano equivalia a 4 brasileiros. Agora 5. Mas o problema, de fato, não está em perder para os Estados Unidos. Está perdendo o Chile, o México, Colômbia. Com a Mongólia. Porque você perde para a Série B. Tudo bem. Os Estados Unidos é a maior economia do mundo. Os caras são ricos. Mas a gente perde dos emergentes. E isso faz com que empresas saiam do país. Porque é caro. Fica caro, então isso é um problema. E a última coisa é mostrar o Oscar, a gente fez ontem. Mas, Sammy, como é que pode um país que é a nona economia do mundo ter um dado tão podre como esse? É verdade. É nona. Não é? Não, é a nona economia do mundo. Uma produtividade podre. Mas pode ser a nona? Também a gente é um dos maiores do mundo em tamanho da população. Porque quando você fala em tamanho de economia, é a soma de tudo. Ah, então que a é Índia, produzido. A China, você entendi. Vai calcular como isso daí? A China é a segunda maior economia do mundo. China, a Índia também tá perto do Brasil. Vou pegar o ranking aqui porque eu não tenho de cabeça. Maior Índia. Desculpa. Maior economia. Não sei de cabeça. Não, lógico, também não é. Vem Madagascar. A China é a quinta maior. Tá vendo? Mas então é a população, né? Não, quanto mais gente, mais. Então, é um monte de pobre. É um monte de pobre, você vai somar mais dinheiro, obviamente. Sim, mas gira muito dinheiro no Brasil. Isso que mas fica pra quando a gente fala que são mais de 2 trilhões de dólares, tá girando. Claro, uma parte fica só para o governo, uma parte fica para, às vezes, pouca gente. Que você tem a riqueza e você tem a distribuição da riqueza. Certo. O problema é que a produtividade é muito ruim no Brasil. Por exemplo, 70% do PIB é serviço. Serviço é uma coisa que não concorre. Você não fala assim, eu vou no barbeiro no Brasil porque é melhor do que nos Estados Unidos. Isso é inviável de ter serviço em outros países. Coisa que não acontece com outros produtos. A gente bate nessa produtividade, se você for ver, a gente é tudo caro aqui. Carro é caro, celular é muito caro, você olha, roupa é caro. Por quê? Porque tem um custo Brasil enorme. Para arrecadar. E se a gente não melhorar tem escala, isso, né? A economia ela é uma economia... É uma economia muito com uma presença de imposto, de Estado. Porcaria, né? É porcaria. É o Brasil é uma porcaria. Tem que melhorar isso. Vamos melhorar. Se Deus quiser, vai. Tá no caminho certo. Fica tranquilo que tá no caminho certo. Aguardem. Vamos agora, senhoras e senhores, para as ruas. Com quem? Porque lá está ele. Quem? Não acredito. O nosso homem com uma produtividade altíssima. Sim, 3 minutos. É uma reportagem por dia. É uma reportagem de 2 minutos por dia. É a produtividade do herói do Brasil. Aí está, Fuzil! Vestido de porteiro. Tá bonito. Tá cada dia uma polo diferente. Não, senhor Mimi. Não, senhor. O senhor sabe que a gente discute a pauta às 8 horas da manhã. A gente fica pensando na produtividade. Não é isso, não. Mas eu amo minha vida. E, ó, a pergunta é... O que você teria muito vontade de fazer, mas te falta ou coragem ou dinheiro? Pegando o mano da revolta... Seu nome? Anderson. Anderson, você tá revoltado, né? Que a empresa manda você fazer 40 entregas na Paulista, não tem onde parar, e aí você fica mó pé da vida, né? Fazer o quê, né? Infelizmente, acontece, né? Tem que aceitar, precisa trabalhar.
E baseado nisso, então, o que você queria muito fazer? Uma loucurona, mas te falta dinheiro ou coragem? Rapaz, sinceramente, eu vou falar pra você, hein? Eu não sei se teria coragem, mas a curiosidade. Pular de paraquedas. Pular de paraquedas, isso... dinheiro é fácil, falta coragem. Oh. Verdade, é a coragem. Dinheiro fácil, rapaz, tá doido? Não tem dinheiro fácil, não. Dinheiro é difícil, vai. Mas a coragem... Boa, mas... tome. Vê se nós conseguimos aí, né? Oh, mas isso aí é fácil resolver, viu? Leva não somos nós que vamos realizar, mas... Não. Joga na internet, em Boituva, tem um monte de lugar que você pode realizar esse sonho, viu? Obrigado, viu? E aí, olha que cara de aposentado da rota, velho. Seu nome? Que me deram, Evangelista. Evangelista. Que perdido aqui, irmão? O que acontece? Rapaz, eu tô perdido. Eu vim aqui na Paulista comprar uns eletrônicos, me perdi aqui, mas já tô... Você mora onde? Eu moro em Dallas, no Texas. Ó, oh. Você mora... Trouxe o bigode. Você mora no Texas e veio comprar eletrônico aqui na Paulista? E por acaso eu vim comprar uma caixinha que vai me fazer assistir televisão brasileira. É um salafrário. É um cara de pau. É. Sai do Brasil, conheceu, mas o Brasil Delab, não, né? Sai dele. Conheceu o Delab. Conheceu o Delab, certeza. E me diz, mas quanto tempo você tá lá no Texas? Rapaz, eu tô há 30 anos no estado. 30 anos lá fazendo o que lá? 30 anos. Hoje eu sou comissário de bordo para uma companhia, grande companhia aérea, que voa ao Brasil, e hoje eu tô trabalhando, aliás. Aí, Morgado, uma pergunta, vou pegar um contato. O que você gostaria muito de fazer, mas te falta coragem ou dinheiro? Hoje eu te confesso que não muito. Eu fiz essa decisão, tive essa dúvida há 30 anos atrás, entre coragem e dinheiro. Eu escolhi a coragem. E o dinheiro. Pedi demissão da empresa, grande empresa que eu trabalhava no Brasil. E com essa coragem fui para os Estados Unidos. Foi a melhor coisa que o senhor fez. E ganhei algum dinheiro enquanto estava lá. Que Deus te abençoe. God bless you, viu? Não ganhei o suficiente, mas continuo trabalhando por lá. Mas tive a coragem para mudar. God bless you, viu? E aí? Ó, o Lugano. Tive muita paciência. Tá sem paciência hoje. História bonita, pô. Camisa do PSDB. Largou. História bonita. Largou o bigode no meio. Largou o Tarcísio, né? Coreia, alguma coisa do tipo. Peraí, que eu tô tomando o esculacho. Pô, que história bonita. Ué, menino. Mano, obrigado. God bless you. Tchau. Pô, o cara contou todo ignorante, meu. Mas peraí. Mas ele já falou, cara, que ele trocou a vida dele pela coragem. Eu sei, mas tinha que ver... O que você quer saber mais da vida do dele? Tinha que aprofundar. De onde ele é. Que lugar ele nasceu no Brasil. Se ele é do Sul, né? Cadê você? Não, agora já foi. Agora cortou o clima. Acabou o clima. Sai daí, Cabrini. Como é que é a história? Não acabou não. Me veio uma pergunta aqui. Você tem família lá ou não? Não, minha família tá toda em Salvador. Você largou sua família em Salvador pra ir pro Texas? Mas que comovente essa história. Conta um pouco mais. Irônico. Tá desdenhando? É, tá desdenhando. Irônico. Amanhã não tá aqui. Mas a coragem foi maior do que qualquer coisa. E aí me fez. Bonita história, que seja de inspiração pra muitas pessoas. Mas o que motivou ele a ir pra lá, largar tudo? Você não pergunta. Qual foi a motivação de largar o Brasil? Tudo não é à toa, foi um grande amor. Você não sabe. Cadê o jornalismo? Você escutou a história dele? Você escutou a história dele? O que você acha que motivou ele sair aqui do Brasil e viver uma vida no Texas lá? Na verdade, é a condição, né, do brasileiro hoje em dia, né? Você acha que não foi amor, nada? Ah, não sei te dizer, né? Você teria coragem de abandonar tudo, mas falta coragem ou dinheiro? Olha, eu acho que dinheiro tá muito difícil hoje em dia, né? No Brasil, né? Tá difícil. Tá uma realidade muito difícil aí para muitos brasileiros, né? Inclusive o pobre em si, né? Tá enfrentando muita dificuldade aí com o governo atual aí, vamos se dizer, né? Aliás, você falou um negócio de dificuldade. Deixa eu te perguntar uma coisa. Qual a dificuldade que você vive fazendo essa mudança de sua vida? A maior dificuldade que a gente tem, com certeza, é a falta da família. Saudade, né? Aperta o coração, tá triste? Aperta o coração. Não, hoje eu sou comissário de bordo e quando me perguntam se eu tenho saudade do Brasil, eu falo que eu não tenho tempo, porque uma vez por semana eu faço um voo direto de São Paulo a Dallas, melhor, de Dallas até São Paulo. Você teria essa coragem de abandonar tudo igual ele fez? Meu amigo. Eu não digo abandonar, né? Mas ele teve uma escolha de vida, né?
Foi uma escolha difícil que você tomou naquele momento? Bom, agora tá bem. Difícil. Agora melhorou. Não é fácil você deixar para trás toda a sua história, sua cultura, sua família, sabe? Por uma aventura que você não sabe se vai dar certo. O que te motivou essa mudança? Porque você falou que sua família tá em Salvador. O que foi até uma pergunta aqui que ele tá aqui muito emotivo, até sensibilizou a paulista. Vem aqui também escutar a história dele, que é muito inspiradora. Faça favor, seu nome? Henrique. Oi, Henrique, ele vai contar aqui pra gente. Boa. O que que motivou a você tomar essa decisão? O conhecimento de que o mundo é grande e você não é um cidadão de São Paulo só ou da Bahia, você é um cidadão do mundo, Tá vendo? Entende? Sensacional. Uma aula de vida pra você. Uma aula de vida pra você. Ironiazinha. E não sai de Taipas. Viu, Tintin, velho? Não vem com ironia na minha vida. Uma pergunta. Com certeza, a vida é de escolhas, né? E a gente precisa de coragem. A vida é feita de escolhas, sabe? Corno debate. Não necessariamente você vai ter o dinheiro para fazer isso, mas com coragem você consegue. Com coragem a gente acorda cedo, né? Pra poder... Acorda cedo, trabalhar e conquista. Eu concordo com ele, eu também. Aê. Boa, Fufu, é isso aí. É isso. Tá vendo? Agora sim. Tá vendo? Agora sim. Só pressionar falta coragem, tá vendo? Eu tive essa coragem 30 anos atrás. Boa. E valeu a pena. Ficou melhor que o 3 em 1 da Jovem Pan. Tá sensacional. Melhor que o 3 em 1. A risada estragou tudo. É, risadinha estragou. Fazer assustado. Eu amo você. Eu amo você. Juro por Deus, eu amo você. Ô, Fufu. Fala. Daqui a pouquinho nós vamos ter aqui uma presença ilustre nesse programa. Sim, é isso. Daqui a pouquinho, sabe quem vai estar aqui? Quem, hein? Quem? Quem? Aí você pergunta. Do Rio de Janeiro. Quem? Roberto. Ah, o Mota. Ah. O quem? Mota, o Mota já está se preparando. Aliás, eu lembrei do Mota, porque o que acontece? Eu vou anunciar um produto aqui agora. Certo. E eu lembrei de você, Zuzu. Ou pois não. Porque é o seguinte, eu recebo, eu recebo o os merchan que vai ter, eu recebo em casa. Pra dar uma olhada. Tal. Aí, eu olhei o site. É espetacular o site. É mesmo? É espetacular. E eu convido todo mundo pra entrar no site. Tá. Por quê? Porque agora eu vou dar uma opção aqui de lazer e qualidade de vida pra você. Opa! E eu pensei no Zuzu, porque o Zuzu tem uma casa muito legal, mas não tem piscina na casa dele, não é isso, Zuzu? Tem uma piscina que não é boa. Não é boa. Agora, imagina você aí, ó, ter na sua casa a piscina mais sofisticada e de maior qualidade disponível no mercado. Essa piscina aí, ó, chama-se Pipeline Piscinas. É uma marca, essa marca tem 25 anos de trajetória, ela é especializada na fabricação de piscinas, é uma piscina premium. Olô, tá legal? Sensacional. Isso. As piscinas da Pipeline são fabricadas com matéria-prima naval, que é um material nobre de alta qualidade e durabilidade e garante até 20 anos. Eles dão 20 anos de garantia, Zuzu. Boa. Qual é o diferencial dessa piscina? É o seguinte, Casa das Máquinas, ela é integrada diretamente ao corpo da piscina. Faz e diferente. Cada modelo é projetado com um deck elegante que abriga todos os equipamentos necessários para o funcionamento da piscina. Ou seja, tem lá o filtro, a bomba, os dispositivos, painéis e muito mais. Essa inovação aí é patenteada e oferece uma facilidade de acesso incomparável. E é exclusiva da Pipeline. Que legal! As piscinas Pipeline são conhecidas como Plug and Play, pois já vem com todo o sistema elétrico e hidráulico pré-instalados. E a sua instalação aí na sua casa, onde você for instalar, é muito simples. Em até 24 horas, impressionante, você já vai estar desfrutando do que nós temos aí de melhor no mercado. E o melhor de tudo, você vai comprar direto da fábrica. Se você entrar no site, já tem o preço lá, né? Tem o preço no site. No site você já tem, eles dividem. Entra no site. O site tá aqui, ó. Pipeline. www.pipeline. Pipeline escreve PIP, né? PIPLINEPiscinas.com.br. www.pipelinepiscinas.com.br. Lá no site tem um monte de modelo. Show. E tem, ó, dá só uma olhada aí. É linda, hein? É uma muito bonita, que é outra. E o deck é bonito também. E é o seguinte, já é pronto, o esquema é pronto. É isso? Tem um VTzinho. Ah, tem um VTzinho? Ó, aí sim. Então você que está acompanhando no rádio, que a gente tem uma audiência grande no rádio, marca o site aí, ó, pipelinepiscinas.com.br. Você está ouvindo no Brasil inteiro? Não é o Brasil? Show, o Brasil inteiro. A gente tá com esse clima cada vez mais quente. Vai ter onda de calor de novo. Em 24 horas você tem sua piscina. E dá uma olhada, é um modelo mais bonito que o outro. Põe o VTzinho aí pra gente ver. Deixa eu ver. Que tipo de pessoa você é?
que prefere se divertir ou prefere relaxar com tranquilidade? Uma coisa é certa, a Pipeline proporciona tudo isso para você. Tecnologia exclusiva de piscinas spa, com casa de máquina acoplada ao corpo da piscina. Vários modelos e tamanhos para você escolher e começar a desfrutar do conceito Pipeline. Material naval, proporcionando mais qualidade e durabilidade. Pipeline Piscinas. Compre online agora. Sentiu, Zuzu? Sensacional. E 24 horas lá, é uma Sammy, coisa que inédita no pra mim. Sul lá, pô. Você é, não tem lá. Falar não, com colocar aqui o seu. E dá uma olhada, ó, a tecnologia do demais. Negócio. Demais, vou não é? Vou fazer uma consultoria, vou ligar lá. Vou entrar rápido, no site. Né, achei lindo. Você tem aquela sua piscina lá? A minha piscina é uma porcaria. Sério? É, mas você viu como é essa aí? Então, ela já vem pronta. Em 24 horas o cara vai lá e coloca. Incrível. Olha, é muito linda. Legal. Eu gostei. Tem todos os tamanhos também. Entra no site lá, você vai se apaixonar e tem os valores. Não é caro, não. Não? Não. Tem não um é QR caro. Code, eu vou bater o meu não celular é caro, pra não. Ver. Não é caro, não. Achei interessante. Não achei caro, não. Fazer uma poupada. No site tem lá, ó, pipelinepiscinas.com. Da onde é a Pipeline Piscinas? Eu tenho o... Tem o mestre aqui. O mestre? Tem da onde aí? É? Da onde é? Ourinhos. Tradição. Maravilhoso. Ourinhos, um clássico. Parabéns, cara. Muito legal. Olha, ele, esse aqui é o responsável. Ele é o dono. Ele é o responsável aí do... Que ele tá escuro, também ó. Tá íris. É. Acende a luz. Porra, acende a luz, né, acende a luz pra ele, hein? O cara no escuro. Pede o interruptor. Filma o celular. Pô, não deu pra ver nada. Iniciar o programa. A piscina leva é clara. Leva o celular lá. Leva o celular lá. Põe lá um... Aê! Aê! Olha lá ele. Muito prazer. Como é que você chama? Bonito. João Paulo. João Paulo. Obrigado aí pela presença. Parabéns pelo seu trabalho. Muito legal. Muito bacana. E um abraço aí, pessoal de Ourinhos. Boa. Acompanhando a programação da Jovem Pan. Boa. Dito isso, tem um QR Code. Vamos pro Rio de Janeiro? Opa, bora. Vamos colocar uma dessa na cobertura do Mota. Que ele é bronzeadíssimo. 24 horas, você vai estar na sua piscininha aí, queimar essa carequinha maravilhosa. Diretamente do Rio, Roberto Mota, manda bala. Mota. Fala, Mota. Fala, Emílio. Boa tarde, pessoal. Aí no Rio não dá pra viver sem piscina, né? Tem como. Não, mas eu moro perto da praia, Emílio. É. A praia quebra esse galho. O Rio de Janeiro hoje tá lindo, tá fazendo um dia espetacular. Boa. Um abração pra você, obrigado pela sua participação. Primeira coisa que eu quero perguntar pra você é o seguinte. O que que muda Portugal? Porque Portugal... Puta, Portugal, a esquerda tá lá desde que... Anos. Desde da época Cabral. Do Pedro Álvares, que é canhota, né? Eles o Partido gostam, Socialista. Né? Navegava com a esquerda. Eles amam. E agora a direita, pô, os caras aumentaram muito as cadeiras lá, né? A direita entrou muito forte nessa eleição. O que que vai mudar isso aqui pro Brasil? Ou nada? Pro Brasil, é uma boa pergunta, Emílio. O Chega, né, que é o partido de direita português, ele teve um crescimento muito grande no número de cadeiras no parlamento. É, quem teve a maior votação foi a Aliança, eu acho que a Aliança Democrática. É uma aliança de partidos, dos quais o principal é o Partido Social Democrata. E, a princípio, eles não têm votos suficientes para formar um governo. Então, eles teriam que se aliar ou com o Partido Socialista, que, né, não conseguiu ter a maioria dos votos nas eleições, ou com o Chega, que é um partido de direita. Então, esse dilema está acontecendo em Portugal. O que é interessante é observar como a maioria da mídia no mundo inteiro trata o Chega. Eu já vi aqui eles serem chamados de ultradireita, meu Deus, de extrema-direita, de partido extremista. Olha, eu sigo já o deputado André Ventura, que é o líder do Chega já há algum tempo, nunca vi absolutamente nada de extremista nas posições dele. Ele tem muito bom senso, está falando sobre algumas pautas que são importantes para Portugal e para a Europa, como a pauta da imigração, né, que em muitos países é completamente descontrolada e representa uma ameaça de várias formas. É, e aí ele é classificado como de ultradireita, de extrema-direita. A maioria da mídia simplesmente não consegue digerir um político que não é de esquerda e que tem boa votação. Eles não conseguem entender esse fenômeno. Então, mas isso aí já virou uma regra, né, o Mota? Por exemplo, nos Estados Unidos, também eu estava acompanhando lá a CNN americana,
eles tratam, porque eles são mais à esquerda, né, que seria o Partido Democrata, né? Eles chamam o Partido Republicano, que é o Partido do Trump, de o republicano do Trump. Eles não consideram e consideram de extrema direita. Que é o Partido Republicano, que já teve um monte de presidentes. Os caras estão careca de saber como é que funciona o Partido Republicano, né? E lá também tem esse negócio do partido ser extrema-direita. Por exemplo, no Uruguai agora, tem um presidente lá que é de direita, também a imprensa fala que ele é de extrema-direita. Mas parece que para a população, isso aí... pouco importa. Passou batido, né? De tanto falar, você começa a falar, não, isso aqui é um pouco de exagero, né? Porque não tem extrema-esquerda. Quem é extrema-esquerda no Brasil? Exato. Para a imprensa, para a maioria da mídia, só existe duas posições políticas. A boa, que é de esquerda, e a má, que é de extrema esquerda. Desculpe, de extrema direita, né? Então, a esquerda boazinha e a extrema a direita malvadona. Não tem nada no meio. Você nunca vê a grande mídia se referindo a partidos que são de extrema esquerda, são mesmo extremistas. A gente nunca vê a mídia chamá-los assim. Eles sempre são chamados só de esquerda ou até de centro-esquerda, né? Dá até vontade de rir. Aqui no Brasil, a gente tem vários políticos de esquerda que têm posições extremistas mesmo, extremas. Se dependesse deles, acabava a propriedade privada. Se dependesse deles, todo mundo que não é de esquerda ia para a prisão ou para o paredão. Mas a mídia nunca consegue chamar eles de extrema-esquerda. Nos Estados Unidos é a mesma coisa. Nos Estados Unidos, o que aconteceu nos últimos anos é uma coisa inacreditável. A campanha que a maioria da mídia fez contra Donald Trump, e inclusive o Partido Democrata utilizando o sistema judicial americano de uma forma como nunca aconteceu antes. Emílio, o Donald Trump foi o primeiro ex-presidente americano a tirar aquelas fotografias na delegacia de polícia, né, que chama mugshot. Foi a primeira vez que isso aconteceu na história americana. Donald Trump tem hoje contra ele 91 acusações criminais. As pessoas às vezes acham que certas coisas só estão acontecendo no Brasil. Eu vejo muita gente que fica desesperada. Aí eu explico, cara, olha só, isso está acontecendo no mundo inteiro. Eu não sei se isso se é consolo ou motivo para a pessoa ficar mais desesperada ainda, né? Então, mas por exemplo, se você pegar exemplo, né? Você pega o exemplo, vamos ver o mundo. Né? Você pega a Espanha, a direita ganhou. Sim, Itália. A Itália que chamaram lá a ministra. A ministra lá de extrema direita, fascista. Queimaram a loirinha lá. Na Espanha, o Pedro Sánchez agora tem dificuldade para fazer governo também, porque a direita ganhou lá, ganhou muita cadeira e ele fica negócio de fazer. Portugal, mesma coisa. Suécia ganhou a direita. A Holanda, País Baixo lá, ganhou a direita. Então você vê, agora a gente vai ter eleição aqui. Será que vai só dar candidato de direita para prefeito? Essa risadinha aí significa? O que, que significa? Significa essa sorriso. Essa risadinha. Esse sorriso tá bronzeado. Tá? Essa é uma pergunta muito difícil. Se você olhar a história do Brasil, né? A história do Brasil é cheia de surpresas. Se as coisas tivessem um mínimo de coerência, se o que acontece na política fosse realmente um reflexo daquilo que a gente vê nas ruas, eu diria para você, não tenho dúvida nenhuma, que vai ser um dilúvio de candidatos de direita eleitos nas próximas eleições, né? Porque a maioria da população, na maioria dos países, está entendendo as loucuras nas quais a esquerda embarcou, né? Essa história toda, não estou nem mais falando das loucuras tradicionais, né? Que é ataque ao direito de propriedade, ataque à liberdade, essas coisas que a esquerda sempre fez. Mas ter ressuscitado a censura do jeito que a esquerda fez, mais uma vez, no mundo inteiro, isso não é um fenômeno exclusivo brasileiro. Essa loucura da ideologia de gênero, o uso do meio ambiente como pauta para atacar adversários políticos, né? A gente está vendo pessoas sendo ameaçadas de punições graves por causa de um encontro com uma baleia. Isso se chama extremismo ambiental. Você cria leis que a finalidade delas é atacar os seus adversários políticos.
Então, o cidadão comum, ele olha isso e fala, pelo amor de Deus, eu não quero mais isso. Eu quero uma vida normal. Eu quero poder andar na rua sem medo do crime. Eu não quero liberação das drogas. Eu não quero essa loucura de ter que ficar na porta do banheiro quando a minha filha vai, para ver se vai entrar, né, alguém que não deveria estar lá. Eu acho que isso está acontecendo no mundo inteiro. A esquerda pirou tanto na batatinha que ela perdeu o contato com o homem comum. Então, se a nossa realidade guardasse o mínimo de coerência, é isso que eu esperaria ver nas próximas eleições. Certo. Olha, já que você está falando da esquerda, eu queria que você falasse um pouco sobre a Petrobras. É uma pauta da Samidana, mas um dia só o valor de mercado da Petrobras perdeu mais de 53 bilhões que eu estava acompanhando. E o Brasil foi convidado, meu querido Mota, para visitar a Venezuela para falar, inclusive, sobre petróleo. O que você tem a dizer? Isso é uma loucura, né? Tem uma frase que diz que o melhor negócio do mundo é uma empresa de petróleo bem administrada. E o segundo melhor negócio do mundo é uma empresa de petróleo mal administrada. Que foi o que aconteceu com a Petrobras durante todos os governos de esquerda. Não se trata de uma narrativa, isso é fato, basta olhar. A gente estava outro dia falando no Pingos nos Is de uma refinaria que era para custar, se eu não me engano, 2 bilhões de dólares, e já custou 20 até agora. 20 bilhões de dólares dá 100 bilhões de reais. Vocês sabiam que com 100 bilhões de reais a gente dobra o número de vagas nos presídios brasileiros e reconstrói tudo segundo o padrão ONU, que dá mais ou menos 80 mil reais por cada preso? Então, as pessoas que reclamam de que os presídios brasileiros são medievais, que as condições são terríveis, só com dinheiro desta refinaria a gente resolveria os problemas do Brasil. 100 bilhões de reais você compra a Venezuela inteira, com todo o petróleo que com tem Maduro lá. Junto. Com Maduro junto, vem porteira fechada. Porteira fechada. Que a mais? Família vende tudo. Você sabe que eu fiquei abismado aqui com esse dado do SAMI, né, da produtividade do Brasil, né? Como é ruim, hein, Mota? Eu nem imaginava que era tão ruim assim esse número, né? É muito ruim. Para você ter uma ideia, Emílio, até, se eu não me engano, 1985, a Coreia do Sul tinha uma produtividade menor do que a brasileira. Boa. Se você olhar os gráficos, né? A produtividade brasileira está mais ou menos a mesma e a Coreia do Sul começa lá embaixo, vai subindo. Lá pelos anos 80, ela ultrapassa a brasileira. Hoje a produtividade da Coreia do Sul está lá em cima e a gente ficou lá embaixo. E é como o Samidana disse, isso se traduz em riqueza. Produtividade quer dizer o seguinte, você senta para trabalhar, em uma hora de trabalho, você produz um quinto do que uma pessoa nos Estados Unidos produz. O Sam explicou algumas das razões. Isso tem a ver com a tecnologia que a gente tem ao nosso dispor, a qualidade dos serviços de comunicação e, principalmente, com o ensino. Nós vimos semana passada um escândalo, assim, de proporções inacreditáveis, quando uma diretora de uma escola do Sul denunciou um livro didático que ela tinha recebido para distribuir para os alunos. Vocês veem, enquanto a Coreia do Sul, os alunos da Coreia do Sul estão aprendendo coisas que vão aumentar a produtividade deles, olha o que é que os nossos alunos estão recebendo, né, como parte do material didático. É um livro tão vulgar, a gente falou muito sobre isso no Pingos, e não dá nem para citar os trechos. Não dá, vai na televisão ler o que tá ali, né? Ô, Mota, então, deixa eu só fazer um break aqui pro nosso querido Dedê. Dedê, pra você, Dedê, que está bravinho lá. Dedê, vai show. Lá, Reginaldinho. Manda lá, Albeta.
Ô Mota, a gente tá falando da questão da guinada da direita em alguns países, né? Você acredita que isso aí relacionado com a Petrobras, que a minha intenção aqui é falar do aumento de gasto do governo, mas você acha que a guinada da direita é mais pela pauta cultural, essa que você tá fazendo, que a esquerda foi muito pra esquerda, nessa questão do ili-nili, do pronome neutro aí, dos materiais infantis, ou você acha que a direita tá ganhando pela pauta econômica, porque o aumento de gasto tá aumentando, o povo tá começando a entender que tá pagando menos imposto, mesmo com propaganda de jornalista falar aumento de imposto, entenda como é bom. Você acha que a guinada da direita é mais pela pauta cultural ou pela pauta econômica ou pelas duas? Eu acho que depende do país, né? Por exemplo, na Argentina, não há dúvida que foi a questão econômica. Aqui no Brasil, eu acho que ainda é pela questão cultural. As pessoas estão se dando conta, né? Quando você vê autoridades defendendo, por exemplo, né, ó, medidas que na prática vão significar um tipo de liberação de drogas, as pessoas levam susto. Quando elas veem essa história do livro escolar, você leva um susto. Quando as pessoas entendem o que é a situação da criminalidade no Brasil, eu lancei um livro chamado A Construção da Maldade, que para mim a surpresa foi best-seller, já vendeu mais de 100 mil exemplares. As pessoas leem o meu livro, elas ficam chocadas. Elas não tinham a mínima ideia de que a situação no Brasil era tão ruim assim. Então aqui no Brasil, acho que ainda é a pauta, não é só cultural, né? É uma pauta de comportamento, vamos chamar assim, de moral. Mas não vai demorar muito para a questão econômica ser a principal. E a gente está vendo sinais disso já, eu acredito. Ô Mota, essa questão do livro aí, você acha que foi o quê? Foi uma falha? Foi uma sacanagem? A quem interessa esse livro chegar na mão da molecada, hein? O livro é ruim, né? O livro é ruim, o livro, né? O livro é ruim. Olha só, se você quer um livro que fala sobre sexo, que fala sobre erotismo, há muitos livros bons, de autores bons. Esse livro não é um deles. Né? Morgado, o que acontece é o seguinte, a máquina que cuida da educação no Brasil é uma máquina de esquerda. Se você for eleito presidente amanhã, Morgado, você vai sentar lá na cadeira, o máximo que você vai conseguir fazer é indicar o ministro da Educação e talvez mais 3 ou 4 que vão trabalhar embaixo dele. Todo o resto da máquina é de funcionários, de servidores que já estão lá há bastante tempo, que entraram lá nos últimos 16, 20, 30 anos. A mentalidade dessa máquina de ensino do Brasil não é só no Brasil, eu preciso ser justo aqui. O mesmo fenômeno, talvez em grau mais avançado ainda, acontece nos Estados Unidos e em vários países da Europa. Esse espaço do ensino foi tomado pela esquerda. Canadá, então, vai ser uma luta dura para a gente conseguir reconquistar. E eu acho que essa luta começa pelo envolvimento dos pais, que muitas vezes, né, até pouco tempo atrás, a maioria dos pais não se dava conta desse problema. É. Isso está mudando. Tem que ir lá na Associação de Pais e Mestres. Tem que ir lá. Que o pai não vai, viu? Não vai. Não gosta, o pai reunião. Não vai, não gosta na reunião lá. É. Você Zuzu, não vai, né, Zuzu? Zuzu não vai. O Zuzu, quando estava solteiro, ia lá para ver as mamães. É. Mamães. É. Vão lá. Ele me deu a dica lá do Red Balloon perto da casa dele. É o seguinte, tem que ir lá, tem que ir lá e ficar de olho, tem que ir lá e ficar de olho na escola. Porque os professores ficam com medo quando os pais vão, quando o pai chega lá. É presente. Ele fala, pô, os pais estão olhando as crianças, tem que olhar a lição. Material. É lógico, senão... Aí que começa, né? Começa. Você vê países como o Canadá lá. O Canadá horrível. Horrível, né? Tem muito brasileiro que mora lá. Acho que o Mota deve ter acompanhado aí essa história. Lá o cara não quer saber se pode ser... A criança pode se identificar como sapo, se ela quiser. Tá, sim, sim. É assustador, né, Mota? Eu acho que é o seguinte. Eu acho que não tem problema do cara lá se jogar no esporte, fazer tudo. Criança, isso, né? Criança devia não ser mexe, sagrado. Não mexe. Né? Não é, Mota? Criança... É. Criança é criança, deixa a criança na escola, faz lá a educação. Desenvolver, geografia, matemática. Sim. Não ser tão exigente como o Sammy é com o filho dele. O filho dele tem 5 anos, faz equação do segundo grau.
Oito anos ele já faz equação de segundo grau, eu acho uma sacanagem. Mas eu acho que criança tem que ser respeitada. A gente devia ter o cara da esquerda. Sim. A esquerda Hilarier, a esquerda festiva, que dança, canta, que põe os chapéu de índio. Devia falar, ó, vamos fazer o seguinte, a direita bolsonarista, a direita mais à esquerda, falar, ó, criança a gente não mexe, vamos fazer um pacto, todo mundo aqui, sim, criança a gente deixa até, até o cara fazer, se sei se lá, for, de oito anos. Pode pedir pro Fuzil perguntar o que você acha de uma não política, é sei lá, o outro. É, isso aí devia ser uma coisa de todo mundo, né? Não vamos mexer com criança. Porra, que sacanagem isso aí, né? Eu concordo 100%, Emílio, e tem mais uma coisa, eu acho que os valores, a verdadeira educação é dada pela família, é dada pelos pais. A gente falou muito sobre essa história desse livro, eu não acho que é papel do Estado ou da escola ensinar valores morais aos meus filhos, e isso tem a ver também com questões de comportamento sexual. Isso é obrigação dos pais. A responsabilidade da escola é o ensino, ensinar as matérias, ensinar a ler, ensinar a escrever, ensinar o fundamento da ciência. E hoje a maioria das escolas não consegue nem fazer isso direito. E aí vão entrar nessas outras coisas que têm a ver com valores, têm a ver com comportamentos, que isso é função da família. Boa. Bom, queria agradecer a presença sempre ilustre do nosso querido Mota, diretamente do Rio de Janeiro. Você está lá no Pingos, né? Seis da tarde. Você estava de férias ou não? Você não estava esses dias? Não, eu tirei uma semana de férias só, mas já tem uma semana que eu voltei. Fiz até plantão nesse final de semana agora, sábado e domingo, no Jornal da Manhã. Sério? O Vitor Brown e a Elisângela Carreira. Você está quebrando o palco, Zé, né? Pois não, é. Não. Pois é. Quando você não tá lá, eu nem assisto. É, você tá quebrando o palco, Zé, eu acompanho lá. É que a gente não pode deixar passar oportunidades de esclarecer coisas que não estão muito bem explicadas, né? Eu acho que a gente não pode se dar o luxo de ficar em cima do muro. A gente tem que explicar para as pessoas as coisas como elas são e mostrar a nossa opinião. Então. É isso que eu faço. É o seguinte. É o seguinte, a gente pode não ter muita certeza, mas o que é errado, que tá errado, tá errado. Sabe, é. E a gente sempre sabe quando tá errado. É isso, né, Mota? É isso. O errado, a gente sabe, a gente tem certeza que tá errado. E eu acho que não tem nada de nenhum problema a gente dizer, Emílio, quando a gente não sabe. Né? Olha, sim. Eu não entendo disso, eu não sei, eu não tenho como dar palpite. Mas a partir do momento em que a gente está numa discussão e alguém fala alguma coisa que está incorreta, porque você sabe, você estudou esse assunto, você tem a obrigação de levantar a mão e dizer, olha, desculpe, isso está incorreto. Não é assim, não é uma questão de opinião, é uma questão de fato, né? Eu acho que isso faz parte da nossa missão aqui. Boa. Obrigado, viu, Mota? Você devia ser candidato. O Mota devia ser candidato. Bonito, ele é o cara que criou o Partido Novo. Criou. Daí e o Amolindo afundou. Isso, o Chapolin Colorado. O Amolindo afundou. Quem afundou o Novo? Chapolin Colorado. Amolindo. Foi o Chapolin? Foi. Obrigado, Mota. Vamos ao nosso convidado? Tchau, presença falou. Ilustre? Vamos, então, Gladson. Temos presença ilustre nesse programa. Pode soltar a vinheta? No programa de hoje, o homem que vem mostrar que o Acre existe e está no mapa. Está presente, acompanhar de perto, é ver a necessidade de cada um. Ninguém vai conseguir resolver tudo a noite por dia, mas pelo menos dá aqui uma palavra de esperança. Um engenheiro a serviço da política. Porque o nosso trabalho é para as pessoas. O governador do estado do Acre, Gladson Camelli. Camelli. É, os caras falam tudo errado. Tudo errado. Escreve errado, a gente lê errado. Escreve errado. Você é Gladson. Desculpa pelo Zuckerman. Desculpa, o Gladson escreveu o texto aí, o Gordão. É, faz tudo errado aqui. É uma confusão danada. Ninguém grava também. Como é que está o Acre? Graças a Deus, as águas começam, o nível das águas começaram a baixar, mas tivemos aí momentos críticos. Dos 22 municípios, para vocês terem uma ideia, 19 estavam em estado de emergência, onde foi a segunda maior cheia dos últimos tempos.
Teve municípios que foi a maior, como Brasileia, por exemplo, que 80% da cidade ficou debaixo d'água. E, infelizmente, são situações naturais que temos que conviver, unir os esforços e tentar diminuir o prejuízo causado pelas cheias à nossa população. Você sabe que o Acre não tem ligação com o Brasil por ponte, né? Só tem ligação com a Guiana, né? E como é que tá aquela ponte lá? Não. Ainda tem que pagar dois pau para passar a ponte? Não, graças... Tem uma ponte lá para Guiana. Fizeram a ponte? Demorou? Não, aí já é... Não, você já é na parte lá de Roraima. Não, não. É lá para Guiana Francesa, pô. É lá no Acre, não é que não, tem aquela... Não, não, hoje não, o Acre, não. Graças a Deus, a todo o trabalho, inclusive do governo passado, federal, que nós, graças a Deus, conseguimos... concluir as obras da ponte, que eu chamo particularmente, que toda a população sabe, do Rio Abunã, que é Rio Madeira, então, que liga o Acre aos demais estados da federação. E a melhor, Guiana Francesa? Aí já é uma situação mais lá para outra parte do norte. Venezuela? Lá do... Isso, não Venezuela. É lá na tua terra? Não, não. O Acre aí é o estado que lutou para ser brasileiro. Graças a Deus, de fato, isso desde o governo Bolsonaro, a gente... Você é bolsonarista? Eu apoiei, sim. Lá no Douro, 78%. Lá só dá Bolsonaro, né? Lá só dá Bolsonaro Norte. 78%. Né? Os votos lá foram Bolsonaro. E qual é? O Acre, qual é o que, que é a agricultura? Que movimento? O que movimenta esse racha. Estado do Brasil? Teve uma política muito forte de florestania, tá? Isso falando antes de 2018. Eu fui eleito num discurso de deixar trabalhar quem quer trabalhar sem prejudicar o meio ambiente, com o discurso do agronegócio, que plantio de soja e tal. E para falar em agronegócio, você não precisa desmatar. Você não é obrigado a derrubar uma árvore. Respeitar o que está no novo Código Florestal Brasileiro. E qual era a grande situação que eu atribuo muito isso, o sucesso do governo do ex-presidente Bolsonaro, que teve... uma aceitação muito boa nas últimas eleições, foi a conclusão das obras da ponte do Rio Madeira. Por quê? Porque o Acre ficou isolado em 2015. Para você ter uma ideia, até o leite era transportado via aéreo porque não tinha como chegar, porque a BR-364 não tinha ponte e ficou submersa devido ao alto nível das águas. Aí então houve um trabalho que na época o ministro de infraestrutura é o atual governador aqui de São Paulo, O Tarcísio. Isso, que foi na sua gestão que foi concluída essas obras da ponte do Rio Madeira. Ficou famosa essa história da ponte. Foi. Mano. Que graças, assim, a esse empenho, realmente o estado não ficou mais isolado. Por mais que as pessoas digam, são 22 municípios. É um estado pequeno, mas para você... para você se deslocar de um município para outro, ou é via fluvial... ou aéreo, determinada parte do ano. E o restante é pela BR-364, que nasce em Cruzeiro do Sul e chega até aqui em Mato Grosso. Ô, governador, Tava confundindo com Amapá. Tava confundindo com Amapá. O Acre é onde tem Ji-Paraná, não é? Não, Rondônia. Rondônia. Bem legal. Tava sabendo. Que é ao lado. Não, mas tranquilo. Não, então, eu tava observando, foi dito aqui uma questão sobre a coragem... e o dinheiro. Achei interessante essa pauta. É porque a coragem... O brasileiro, ele precisa entender bem o mesmo brasileiro que reside na região norte com o mesmo brasileiro que reside aqui no sul e no sudeste. A diferença então, e a distância. Mas você sabe qual é o problema? O problema é que dessa região que a gente está falando, né? Do Amazonas, Acre, Roraima, Amapá e tal. Cima. Quem decide é Brasília. Isso aí. Esse é que é o problema. Centralizado. É tudo centralizado em Brasília. Então, em Brasília, o ministro que queimou a Amazônia lá, o Salles, quando ele veio aqui, ele nunca tinha pisado no Amazonas, virou ministro, foi lá, ele falou aqui, não conhecia, fui lá conhecer. Então, quer dizer, isso aí tinha que ser uma coisa que... Isso deve atrapalhar muito a tua região, né? Não, com certeza. Exato. Por exemplo, às vezes nós mesmos, né, que somos gestores públicos, e nós sabemos que aquilo que está na Constituição, do juramento que nós fazemos, nós temos que prestar contas. Eu não posso comparar a agilidade de fazer uma obra aqui no Sul e no Sudeste, comparar com a realidade do Acre. Por exemplo, logística. Eu quero fazer, como o governo federal, que se iniciou, a pista de uma base aérea que fica no menor município do estado, onde praticamente 80% da população, 90%, vou ser mais direto, da população é indígena, Santa Rosa do Purus, o menor município do Acre. Está fazendo uma pista de pouso lá,
tá? Para você poder chegar, tem qualidade. Só que a logística de transportar o material tem que ser no inverno, nessa época, porque vai ser através de balsa. E para que no verão, você, e o nosso verão é curto, é em torno de 90 a 100 dias por ano, possa se iniciar as obras já com o material estocado, porque no verão não tem como chegar. Aí. Seca? Não... É seco o rio, não tem como. Ô, governador, nessa questão que eu queria bater, como que faz para ter esse protagonismo do Estado? Porque, assim, o que a gente sempre vê o governo federal levantando as questões é sempre o Nordeste, né? E o Norte a gente vê nas campanhas sempre meio esquecido. Apesar de que, o que eles gostam de fazer? Pegar a pauta da população indígena e tudo mais. Como que você está trabalhando nessa questão para levantar o Estado de vocês? Por exemplo, por volta hoje de 40%, em torno de 40% hoje, a economia do Estado se move a servidor público, sim, tanto estadual, federal. Eu não poderia aqui, não queria estar aqui dizendo isso, mas eu tenho que falar a verdade e a realidade. Nós precisamos gerar emprego. São para mais de 26 milhões de amazônidas que residem nessa nossa região. Aí, pauta ambiental? Tranquilo, sem nenhum problema. Na parte ambiental, foi que eu fiz questão de presenciar, de conhecer. Porque é muito fácil eu vir aqui falar uma coisa que eu nem conheço no presenciar. Tem que viver. Fui ver. É uma pauta mundial. Só que nós temos que olhar para quem reside e vive. Nas, sim, dificuldades, na logística. Um sinal de celular que eu não posso comparar e dizer que é a mesma coisa de um sinal de internet lá no meu estado. Tá? É culpa do poder público? Aí eu não vou perder tempo. Eu vou dizer assim, não, então a responsabilidade é minha porque eu aceitei o desafio de ser governador. Mas o que nós precisamos é o quê? É corrigir essas diferenças. Sim. Tá? Nós somos brasileiros. E o que nós estamos querendo? Nós estamos de frente para o Pacífico, pessoal. A infraestrutura está toda montada. E assim, ó, se você pegar tudo que vem do Pacífico, descarregar ali no porto, um país que é fronteira conosco lá, no Peru, por exemplo, só em tempo de logística você economizaria, em termos de 10 dias... usando toda a infraestrutura que nós temos. Está lá. Que está lá. Temos incentivos fiscais. Só que aí precisa o quê? O Brasil entender que no Acre não vai prejudicar nenhum outro estado da federação tendo um olhar diferenciado, como Rondônia, que está ao lado. Roraima. Tá? Temos aí o Amazonas. Por exemplo, temos uma BR-319 que não é do Amazonas e nem pertence a Roraima. Pertence o quê? A todo um Brasil. Por exemplo, o acreano, se que quiser ir para o Amazonas, ou ele vai de avião, que a passagem hoje custa em torno, e eu estou falando por baixo aqui, né? Em torno de R$3.000. Que isso? Putz, caraca! Isso fica no tempo lado, de 1h40 de voo. Aí tem as promoções, assim, para você ir para os Estados Unidos, $1.000+. O difícil não é você ir para os Estados Unidos pegar as promoções, é você chegar no local, ou aqui em São Paulo, para poder... Tem um ponto que é comum no Brasil. Se a gente pegar, eu estava olhando aqui os rankings, o Acre é um dos estados mais pobres do país. Mais de 50% da população vive na pobreza. O rendimento médio das capitais, Rio Branco, também é super baixo. Aí a gente tem duas óticas de economia. Uma, diremos que é mais liberal, que fala assim, olha, cada região tem uma vocação. Então, algumas regiões do país vão ser ligadas ao agro, outras a turismo, outras podem estar geograficamente localizadas para ser um polo logístico e produzir a indústria, sei lá. Essa é uma visão. Outra visão é um pouco a visão mais de intervenção do Estado. No seguinte, assim, olha, a gente não consegue produzir aqui, então a gente tem que dar incentivos. Quando você fala em incentivos, significa o quê? Que os outros lugares, como São Paulo, como o sul do país, vai ter que pagar um imposto maior para beneficiar empresas lá e falar assim, ó, não tem como esses caras concorrerem, se a gente não der dinheiro, vai dar um problema. Qual que é a sua visão? Pelo que eu entendi, você é um pouco mais protecionista. Você acha que o país precisa investir lá disso, ou seja, a gente tem que sustentar os estados do norte. Não, eu pergunta já acho... confusa. E longa. Não. Longa e confusa. Começa com como. Como? Não, mas eu posso dar um exemplo? Sempre amo. Pode. Na prática, claro, por exemplo, quando eu assumi o governo em 2019, o ICMS do querosene da aviação, para dar incentivo às empresas aéreas, inclusive a dar mais flexibilidade e mais oportunidade para que a gente possa ter o direito de ir e de vir, né, era 26%, 27%. Eu abaixei para 3%.
Aí uma pergunta. A passagem não abaixou e eu vim conseguir voos diurnos. Nós viemos conseguir agora recentemente. Tá? Porque senão era o seguinte, eu só pra mim, eu saía, eu tinha dois voos por dia no, da capital Rio Branco, que sairia à noite, 22 horas mais ou menos, só teria depois de 24 horas. Eu fiz um show lá, agora que eu lembrei, eu fiz um show em Rio Branco, quando eu tinha o pânico com aquelas perucas. Macacaralho, do CD. Emílio Sem Limites. Eu fui lá pra Rio Branco, agora que eu lembrei. E aí, cara, não tinha radar na época. Ele vai pelo Rio Madeira, o cara da Varig, puta, era Varig. Cê é louco. Saímos de Manaus, a gente fez Manaus, Rio Branco. Você é dessa época? Não, bola reclamando. O cara, ele pegava, aí, pô, veio, era o moça, tal, no avião. Aí o cara falou, não, eu vou seguindo o Rio Madeira. Eu vou seguindo o Rio Madeira, ele no avião, vai seguindo o Rio Madeira, descia em Rio Branco. E lá tem aquele peixe, o tucunaré. Tucunaré. Puta que... Mas, meu, espetacular. A gente ficou num hotel tambaqui, bom lá. Tambaqui é maravilhoso também. Costela de tambaqui com a farofa. É tanto que a farofa, a farinha de Cruzeiro do Sul, a melhor farinha do Brasil, eu trouxe, estou deixando até aqui. Espetacular. Pra vocês degustarem. Mas é uma capital bacana, Rio Branco. Gente, eu tô até questionando que você falou que da Varig, do Mas faz tempo tem várias histórias, é interessante, porque realmente o nosso Brasil ele é muito grande. E assim, é como eu te dei o exemplo, eu acho que eu respondi aqui a pergunta dele, o que é que precisamos o quê? É a iniciativa privada acreditar e querer investir. Não é só ocupar o governo, o Estado de direito. A infraestrutura está pronta, tem incentivos, te dei aqui um exemplo da questão de abaixar o ICMS, e o que nós precisamos é otimizar tudo isso. E não prejudica, tá? O Estado não pode virar concorrente de outro. Até porque tem uns países andinos ali que dá para você atender todo aquele mercado que o Acre sozinho não consegue se não tiver os estados ali do Norte unidos. Não, mas essa estrutura também, eu acredito, a falta de logística atrapalha um pouco o crime organizado para tráfico de droga. Por isso que eles vão pro garimpo. Como é que está essa situação do crime organizado e como vocês estão combatendo esse... Primeiro, assim, a questão, o problema garimpo lá conosco, nós não temos esse problema. Agora, que é esse papel? Carta que ele vai sortear. Vou aproveitar aqui, deixar aqui. O sorteio, ó. Eu tava até aqui. Parece sorteio do almoço. O fuzil tá vendendo carro para ele. É rifa que eu vendi. Duas. Mas deixa assim concluir. Receita tamo aqui. A receita, a nossa fronteira, ela é muito grande. Tem milhares e milhares de quilômetros e que é mata virgem. Então, o fator humano, somente exército, as forças, ela não tem como cuidar sozinho se não tiver uma tecnologia de primeira mesmo para proteger as nossas fronteiras, aonde eu concordo que essa questão do contrabando, principalmente de drogas, é muito pelaquela região. Que temos dois países, Peru e Bolívia, ali ao lado. Bolívia é produtor, né? Mas quem manda nesse estado são as ONGs, né? Quem manda é ONG internacional, isso. Não é isso? Tem que realmente. Influencia... Não, tem realmente aqui, eu tenho que ser assim, muito sincero. Assim, tanto que o Congresso Nacional puxou esse debate. A CPI. Isso, a CPI das ONGs. Isso aí é um fato, tá? E que nós não temos que o quê? É por isso que eu digo que ter esse olhar especial para a Amazônia. Não é só falar de meio ambiente. Certo. Tá? A floresta está em pé. Eu, por exemplo, os compromissos que o Estado tem que fazer com a parte ambiental foi feito. Eu preciso gerar emprego e renda. Eu preciso diminuir as diferenças e criar oportunidades. E como é que nós vamos ficar? Falar na Amazônia e falar só meio ambiente? Sim. Não. Nós temos que olhar para aquele pro homem, produtor rural que mora lá na zona rural e que precisa, sim, criar seus filhos. Eu lancei um programa lá na educação, que estava se falando aqui, e que concordo que a salvação é uma educação realmente exemplar. Foi, por exemplo, um programa do Prato Extra. Você mesmo que falou da questão da renda familiar, que isso não me conforta. Eu, como governador do estado, que eu deito a minha cabeça no travesseiro e vejo que, poxa, dois salários mínimos, para mais de 60% da população. Então, mas ninguém está preocupado com o morador de lá. Não, mas é isso que eu estou dizendo. É esse que é o problema. Porque, por exemplo, imagina que você mora na tua casa, certo. Você tem um mogno, você tem uma árvore lá que custa 10 mil euros. Perfeito. Se você cortar aquela árvore, você vai botar 10 mil euros no bolso. Você vai sobreviver. Você vai ficar lá recebendo uma bolsa, sim. Bolsa Amor, da ONG, de não sei o quê, que vai lá dar três. Se você derrubar uma árvore dessa, você vai preso. Então, é isso aí. Então, é isso aí. Você ia fazer o quê? Eu ia cortar. Eu ia cortar a árvore. Ia cortar a árvore e vender. Não, e digo mais: um assunto que a gente não abordou, que você só passou, é das ONGs, porque essas ONGs. Eu tenho que fazer o break. Peraí, que o Dedê tá bravo. No pique.
Dedê, você está muito bravo. Interrompe baixo. Tá cortando árvore. Tá cortando árvore. É, mas isso aí que é o problema, pô. O cara tem que morar na miséria. Sim. E o cara tá lá na França, o Leonardo DiCaprio do Sebastião Salgado. Aí vai lá a porra do Sebastião Salgado. Abre essa árvore e faz uma foto. O break, rapidamente. Estamos aqui com o governador do Acre. Põe aí as redes sociais do governador, que é o Gladson... Cameli. Gladson Cameli é o nosso governador aqui hoje. Estamos aqui batendo um papo com o pessoal do norte do Brasil, que ele é nascido em Cruzeiro do Sul. O pai do Guilherme, galera. É isso aí. É grande. Vamos fazer o... Pera aí, vamos fazer o break máximo. Vai lá, Reginaldo. Grande fera. Só para não ficar um buraco, Emiliano, vamos falar das ONGs aí, porque isso é o assunto mais debatido. O que eu queria saber é o seguinte. Primeiro, quais são a sua relação efetiva com as ONGs? Não, então pode falar no microfone que a gente continua ouvindo. Não, desculpa. Não tem relação. E o que, que você acha quando vem essas narrativas, principalmente de fora? Porque tem muita corrupção. A gente não sabe se necessariamente o dinheiro doado chega para as pessoas que moram lá. Realmente. E aqui, parabenizar vocês por chamar esse debate. Tanto porque aí não é só o Poder Executivo Estadual que tem que debater isso. É toda uma sociedade, porque o Brasil ele pertence a todos os brasileiros. Exato. Se nós não cuidarmos desse diamante que é o país, quem é que vai cuidar? Isso. E aí eu defendo sim. Só que o que que acontece? Prioriza meio ambiente. Não é porque você me viu numa aldeia indígena que agora eu virei ambientalista. Não. Porque a pergunta se que faz... Pergunte aos indígenas o que eles realmente acham. Uhum, a grande maioria. Pergunte quem é contra a luz chegar lá. Pergunte quem é contra a infraestrutura chegar lá. Eles não são contras. É essa concepção que tem que ser mudada. Agora eu não estou falando, é pelo que eu ouço, pelo que eu converso. Eu já dormi em aldeias, eu frequento. Está aí, isso aí é um dos festivais. Eu criei o calendário dos festivais indígenas no estado para justamente para a gente tentar aquecer a economia através do turismo. Do ecoturismo. Do ecoturismo. Né? Eu não sou a favor do desmatamento. Sou a favor das pessoas que residem na Amazônia de que precisam da presença do Estado de Direito. Agora, sozinho eu vou conseguir? Não, também não vou jogar o que é de minha responsabilidade e querer arrumar culpado. O que nós precisamos é ter esse debate aqui, que mais uma vez eu agradeço essa oportunidade aqui da nossa Jovem Pan, tá? Porque é um momento ímpar para nós, para que a gente poder ter esse olhar. Sou realmente a favor dos questionamentos. Eu sou questionado e não tenho um problema para isso. Mas quando questionam, o que acontece? Não, por exemplo, quando os órgãos de controle... todo gestor público hoje ele tá pronto para ser investigado pelos órgãos de controle, por qualquer situação jurídica. E eu estou pronto para responder tudo, sem nenhum problema. O governo não pode assumir esse papel? É parte do governo federal. Então não precisa ter a ONG. Concorda? Não, eu concordo. Quando inclusive, nós precisamos. O que é que. Uma coisa que foi falada aqui, eu estava ouvindo na antessala. Extrema-direita, extrema-esquerda. O que é o extremo, o extremismo? O que é que realmente, de fato, é isso? Nós precisamos ser bem objetivos. O que nós temos que fazer é dar uma resposta. E você foi curto, grosso e objetivo. O Brasil pertence ao Brasil. O Brasil tem várias situações que precisam ser resolvidas. Aí fica essa questão. Nós não podemos realmente abrir mão da nossa soberania. Sou totalmente... então, isso que eu estou falando aqui é minha posição. Mas é o que foi vendido, porque esse negócio de ONG começou lá com o Fernando Henrique. Sim. Com a mulher do Fernando Henrique, como é que chamava? Indo para a França. Dona Ruth. Aqueles encontros na França. Aí tinha os franceses. Sim. Aí os franceses. Faz o cheque. Os brasileiros são muito atrasados, eles não conseguem cuidar da Amazônia. Deixa que eu cuido. Deixa que a gente cuida. Aí começaram a cuidar. Sim. Uma ONG, se a gente fizer uma ONG, faço eu, você, governador, que vai lá com os índios, bate o bumbum, nós vamos para a Europa, enchemos rabo de dinheiro, dividimos entre a gente, você não tem que dar satisfação pra ninguém. Não, esses caras, eles ganham muita, mas é muito dinheiro. Controle, às custas dos índios que estão lá, da população pobre. Esses caras racham. Ia falar uma coisa, mas não vou falar porque é muito, muito feio. Sim, mas entendemos. Eles racham de ganhar dinheiro com essa, com o povo, com uma narrativa que ela pega, povo pobre, né? Da Amazônia, em nome da preservação da Amazônia. Exato. Eu acho uma sacanagem, governador. Eu acho uma sacanagem o que essas ONGs fazem. Eu queria até daqui um exemplo. Nós temos um problema muito grande com a regularização fundiária, que praticamente para mais de 70% das terras são da União. Estou com um problema de construir unidades habitacionais porque o Estado não tem terra. Já é difícil você, às vezes,
fazer uma unidade e entrar nos pré-requisitos do, por exemplo, do Minha Casa Minha Vida. E o estado, às vezes, muitos estados, não é só o Acre, tá? Que eu tô falando. Os estados da região norte ali, os pequenos principalmente, precisa-se de ter terras. E nós estamos fazendo uma ação que, inclusive, com a presença do Poder Judiciário, que é o CNJ, para regularizar essas terras, e nós podemos, por exemplo, dar o título de terra para quem tem a sua residência e que não tem esse documento. Tá? Então, esse debate, ele é muito salutar mesmo. Inclusive, tem um senador nosso que faz parte, que é o senador Márcio Bittar, da CPI das ONGs, tá, que foi debatido. E as coisas não precisam muito criar muita dúvida. É só você observar um pouco a história e que esse debate volte-se sempre nessa pauta. E foi falado, inclusive, que concordo, não podemos é politizar toda uma situação onde envolve vida das pessoas. O poder público tem que dar a resposta, e a qual eu me incluo como representante e como governador de estado nessa pauta. Não estou dizendo que aqui a responsabilidade é de A ou de B, eu tenho as minhas responsabilidades que nós precisamos agir. Lá não tem tempo para muita frescura, sim, né? Não tem frescura. Não tem tempo para frescura. Teve um dia de chuva lá no Acre que passou 3 dias com a capital inundada. É. Só para você ter uma ideia. E aí é onde entra sempre essas pausas, essas discussões, e o tempo está passando, e que a gente não pode perder tempo. Ô, governador, esse é o Rio Madeira? Isso aí é, aqui é o Rio Acre. Rio Acre. Isso. É muito rio, né, governador? Por exemplo, a região, aqui é a nossa capital. Não, aí é Brasileia, assim. Aqui é Brasileia. No Rio Acre mesmo, que faz fronteira com a Bolívia, tá? Que é uma das cidades mais prejudicadas, que foi Brasileia. Tá. Olha isso. Quantos habitantes tem Brasileia? Brasileia tem em torno aí praticamente de quase 60 mil habitantes, 50 mil, 60 mil habitantes, que faz fronteira com a Bolívia, que é Cobija. Caramba, cidade. E que é a parte baixa das cidades que nós vamos. Inclusive, eu tenho uma reunião quarta-feira nos Ministérios da Integração e das cidades para nós tratarmos de pegar toda a estrutura, começar a construir unidades habitacionais na parte alta, porque senão daqui a pouco, ano que vem, volta a mesma história novamente. E aí... Foi esse El Niño. O El Niño desse ano foi muito pesado, né? Não, o calor já lá... já teve outra inundação? Ou é sempre? Não, de Brasileia, isso, por exemplo, essa foi a maior de todos os tempos, né? Rio Branco já não. Mas Brasileia foi. Isso foi a maior, que esse foi um grande prejuízo. E a gente está numa parceria de unidade aí, o Poder Executivo Municipal, Estadual e Federal, juntamente com os parlamentares, a bancada federal, para a gente poder... fazer uma ação, porque senão ano que vem essa história vai se repetir novamente. Entendi. E como é que eu disse, tempo salva a vida. Você não e o que você precisa? Você precisa de grana, né? Precisa de dinheiro do dinheiro do Lula, né? Oi, Lula, ajuda lá o... Libera a verba, pô. Mas assim, eu tô indo quarta-feira para Brasília, já tenho audiências marcadas, o próprio presidente da República e o vice-presidente já se colocaram à disposição, e agora nós temos que agora diminuir o discurso e aumentar a execução. Caramba, a natureza não é brincadeira. Tem uma outra treta, né? Os refugiados ainda também da Venezuela, não só vai pro Acre também. Mas sai do Peru e vai para lá também. Isso, mas o grande problema de refugiados foi os haitianos, foi naquele período da pandemia mesmo, que o negócio ali foi um dos problemas que nós enfrentamos, inclusive. E venezuelanos, mas diminuiu muito. Hoje essa questão dos refugiados é mais o estado de Roraima. Sim. Que onde tem o maior número de refugiados é lá em Roraima hoje. É porque é longe. Isso. E você vai com vinha do Peru 2020, 21, 22, você me corrige. Foi. Não, é verdade. Não, sim. O Gordo não tem informação. Tempo, cara. Não, falei Venezuela, mas eu trouxe só a informação. A Venezuela tinha muita imigração. Venezuela. Em Roraima. Tinha em Roraima, mas no Acre também. Roraima que tá lá em... Agora ele tava falando que é dos haitianos, não sabia, mas tá bom. Mas eu também tinha muito. Não, mas é... Correta também a informação. Aprendeu o bolão. Governador, e sobre a questão do... Sobre a questão do fórum dos governadores da Amazônia Legal, como é que é essa questão e qual é a diferença desse fórum dos governadores para as ONGs? Ou, por exemplo, uma situação muito prática e objetiva. Isso foi citado, eu como era parlamentar, quando eu era parlamentar, senador, e eu sempre questionei isso pelas bancadas do Norte. Por que a gente não utilizava o mesmo modelo que o Nordeste fazia? Um estado A do Nordeste tinha algum problema, todos se uniu e faziam pressão ao governo federal para que aquele problema fosse resolvido. E nós do Acre adotamos esse mesmo processo. Isso é um rodízio, tá? Que ano passado, o último, foi feito no Amazonas, final de novembro, início de dezembro, mais ou menos.
que agora é a vez do Acre sediar esse fórum, que é para discutir as pautas de toda a região, inclusive de cada estado, para que a gente possa, além de convocar nossas bancadas de parlamentares federais e cobrar do próprio governo federal uma ajuda e uma atenção. Uma das pautas vai ser regularização fundiária, a questão ambiental, porque vai ter a COP no Pará, passando essa na próxima, né? E a gente precisa realmente achar essas soluções para que a gente vença esses desafios. O que é que eu não quero? E o que é que eu não faço, deixando isso muito bem claro? E quem me conhece do meu estado sabe o que eu estou dizendo. É politizar a situação. Perfeito. A minha prioridade qual é? Criar condições para um desenvolvimento do estado. E esse desenvolvimento tem que ser como? Bom, mas as normas são claras e objetivas. Tá? Falaram uma situação, que inclusive aqui no Pânico, eu fiquei muito atento aqui a toda a aqui fala muita besteira, pode desconsiderar. Não, mas falar que não, perdendo não, tempo. Eu já aqui, dando a minha opinião particular como brasileiro que sou. Boa. Eu gostei das pautas. Por exemplo, você falou a diferença de quanto custa um brasileiro comparando com um americano. Sim. Por que o nosso Brasil, com a dimensão que ele é, as potencialidades que tem, tá certo? Não diminui a burocracia. Sim. E aí, não é eu... Porque é interessante a burocracia. Gera muito dinheiro. Quando exato. O cara coloca a burocracia, ele vai ganhar. Mas aí, lugar. Por isso que algumas situações de diferenças de famílias que passando fome, tá grande. O meu maior problema... Eu recebo em torno de vários recados, pedidos no meu WhatsApp, por exemplo. Pessoal pedindo emprego. Pedindo emprego, pedindo condições, ajudas. E aí o que é que eu fico observando? Sozinho ninguém vai resolver nada se não tiver uma ação. E aí cabe a nós mesmo, políticos, aí eu não estou dizendo... E por isso, esse debate que vocês estão fazendo aqui, ele é salutar mesmo. Eu acredito que eu deixei minha posição aqui sobre as perguntas, por exemplo, minha posição sobre a Amazônia e sobre as ONGs. Isso é fato. O Estado brasileiro... Ele que tem que ter a autonomia e a soberania sim. do país. Mas eu acho que, por exemplo, se você é um produtor, vamos imaginar que você é um produtor no norte do Brasil, para você escoar a sua produção, é um inferno. Sim. Por quê? Porque quem decide é Brasília. É. E Brasília, quem vai fazer a decisão nem conhece. Nunca sim. foi lá. Nunca nem pisou. Se não interessar a pauta, se a pauta é igual não for a gente, é igual nós aqui que nem sabe direito onde é um, onde é outro. Quem sabe lá é quem vive. É o povo que está lá. Então me permita eu dar dois exemplos rapidamente. Tem uma obra que está sendo construída, eu fui questionado pelo TCU, Tribunal de Contas da União, sobre o valor da pedra. Só que isso aí eu aproveito, quero até parabenizar os órgãos de fiscalização, porque agora eles estão saindo e visitando a realidade de cada estado. Uhum. A pedra que vai, por exemplo, para mim construir uma estrada ou uma pista de pouso em qualquer município do Acre, ela não tem no Acre. Não. Tem que vir de Rondônia. E para chegar? Isso é para mais de 600 quilômetros, mais ou menos. Da logística, né? Da logística, custa? O frete do metro, de quanto é que vai custar. Então, isso aí... Às vezes, para quem não está lá, que não conhece a realidade, aí fica sem entender. Exatamente. Exatamente. E eu queria só aqui dizer um detalhe que eu não consegui concluir. Eu lancei um programa Prato Extra, para toda a rede estadual de ensino, para criança que não só faz aquele lanche de manhã, mas antes de ir para casa, na hora de manhã, está aqui até as fotos, ou à tarde, ele possa ter um prato de comida, ou almoçar, ou no final do dia, já sair jantar, né? Tem municípios que eu ainda não consegui chegar com esse programa, porque no município a logística e não tem fornecedor que entregue as verdadeiras comidas que precisa. Aí eu adotei para comprar e de toda a população da zona rural, o pequeno produtor, né?
Que aquele que planta, para ele fornecer para o Estado, que graças a Deus estamos conseguindo avançar, e a nossa meta é agora, nesse primeiro semestre, conseguir atender 100% das escolas estaduais do nosso Estado. Boa. Notícia boa, né, governador? Pô, quero agradecer, quero aproveitar e mandar um grande abraço para a nossa audiência no norte do Brasil. Muito legal, a gente tem muita audiência lá, Manaus também, acompanhando a gente. Lá, Wilson Lima. Quero convidar Manauara, o Wilson Lima, meu colega governador, o coronel Marcos Rocha, que é de Rondônia também. Rondônia, Roraima. Denário de Roraima, Helder Barbalho do Pará. Do Pará. E vamos estar todos juntos dia 11 e 12 em Rio Branco. E aproveitar e convidá-los. Inclusive, para ir ao Acre. Queremos aquele tambaqui, ó. Aquela costela de tambaqui, irmão. Não, parece um frango, uma delícia. O peixe parece um dinossauro. Uma delícia isso. É uma costela de tambaqui. Governo do Acre. Presente. O que temos aí? Vamos abrir. Ah, tá. Deixa eu te falar. Essa aqui é a farinha de Cruzeiro do Sul. Eu adoro o pirão. Opa, aí sim, hein? Farinha de mandioca. Farinha do índio. Tá aqui, ó. Isso só é trouxe farinha mim, de mim, melhor. É só pra mim. Pagar o Zema, vai o Zema traz pra todo mundo. Não, vai ser pra todos vocês. Deixa eu ver. O que é isso aqui, governador? Você quer uma camisa? Fez errado. É que não cabe em você. Ah, claro. Made in Acre, que é uma marca que... É uma marca aqui, ó. Made in Acre. Eu quero te mostrar aqui pra vocês. Essa aqui é um serviço de machataria. E tem castanha. Puta, castanha. Castanha abre agora, porque tô morrendo de castanha. Castanha do Brasil. Não, essa aqui é. Se você. Quem. Aqui, por exemplo. Quer que eu abra? Abre aí, Zuzu. Abre a surpresa. No terminal 3 do embarque internacional do aeroporto de Guarulhos, tem lá pra vender isso aqui. Você vai verificar. É uma peça. Ó. Arte. Olá. Da Amazônia. Made in Acre. Eu gostei da camiseta. Olha só que bacana aqui, ó. Made in Acre. Ainda duvida que ele existe? Ah, maravilhoso. É maravilhoso. E é o único estado que lutou para ser brasileiro. Pessoal, agradeço de coração a todos vocês. Estão convidados para conhecer o nosso estado. Gratidão de coração. Boa. Governador, muito obrigado. É um prazer receber aqui o pessoal. A gente gosta mesmo. Ó, muito legal, hein? Muito legal. Serinho Samic. Eu lembrei da Varig. Do que da Varig? Do voo sobre... Chegou, fiquei rindo aqui, mas é porque me passou um filme. Por quê? Por quê? Tem umas coisas que vocês têm que procurar saber o que é ser piloto na Amazônia. Não é fácil. Imagina pra pôr. Valeu. Show. Boa. Aqueles monomotor como... Valeu. Obrigado, viu, governador? Valeu. Obrigado. Muito bem. Ó, eu vou passar aqui a rede do governador, tá aí pra você, ó. @ Gladson Camelli é o endereço do governador. Muito obrigado pela sua presença. E eu tenho um recado muito importante aqui. Assim? Olha só que sensacional. Antes aqui, eu quero lembrar você, olha só que bacana. O mês do consumidor continua na Havan. Olá. Você que quer economizar não pode deixar de conferir os preços da loja, que é a loja mais amada do Brasil. E a Havan preparou ofertas imperdíveis nesse mês em vários setores. Nessa semana, por exemplo, Semana da Toalha. Sim. Toalha, para você que está se secando naquele negócio áspero em casa, sabe, Samidana? Opa. Presta atenção nessa oportunidade. Então, visite uma das 175 lojas espalhadas em todo o Brasil e aproveita. Tem sempre uma perto de você. Tem o VT? Pode rodar o VT. Então roda aí, por favor. Vamos lá. Na Semana da Toalha Havan, o véio nadou com tubarões pelo maior desconto pro cliente. Toalha Super Banho Wave de R$49,90 por apenas R$29,99 cada. Tá muito barato. Toalha grande que abraça você. E toalha de rosto Wave de R$24,90 por só R$14,99 cada. Tá barato demais. A toalha do momento, macia e 100% algodão, várias cores. Toalhas exclusividade Havan. Mês do consumidor Havan, tudo pelo melhor preço. Você viu que bacana? Então aproveite, são 175 lojas espalhadas em todo o Brasil e aproveita, tem sempre uma perto de você. Só aqui no estado de São Paulo já são 35 lojas. Inclusive, eu vi que tem uma Havan aqui, tava vendo a Marginal Tietê para você de São Paulo. Mês do consumidor Havan, tudo pelo melhor preço. Vai lá, Reginaldinho. Reginaldo. Olha a toalha, Reginaldo. Toalha show, ó. Muito boa. Macia, ó. Muito boa. Toalha boa. Vai ali, volta, nós só vai ali, volta já.
A BYD alcançou a liderança nas vendas, a liderança nos prêmios e agora vai alcançar a sua garagem. BYD Dolphin e BYD Song Plus, com um ano de seguro, carregador portátil incluso e Wallbox grátis. 5 anos de revisão gratuita nos modelos 100% elétricos e bateria com 8 anos de garantia. Faça um test drive e um BYD vai conquistar você. BYD, construa seus sonhos. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Jovem Pan na Real. Contra a fake news. Circula na internet um vídeo que mostra o naufrágio de um navio. A postagem afirma que é o cargueiro britânico Rubimar que afunda no Mar Vermelho após um ataque da milícia Houthis do Iêmen no dia 18 de fevereiro. Atenção! Este vídeo não é verdadeiro. A imagem que aparece na postagem é do cargueiro Stella Banner, que estava encalhado no litoral do Maranhão, no Brasil. O Stella Banner foi afundado em 2020, depois de ficar encalhado com fissuras no casco. Em outra gravação, que pode ser encontrada na internet, é possível verificar o nome do navio na popa. E além disso, a estrutura do Stella Banner, que aparece no vídeo, é diferente do Rubimar. A equipe de checagem da Reuters atesta fake news. Jovem Pan na Real. Contra a fake news. Esse programa é um lixo. Jovem Pan. Muito obrigado pela sua audiência. Vamos embora agora. Amanhã voltaremos. Meio-dia, horário de Brasília. Vocês têm certeza disso? Vambora? Bora. Muito obrigado pela sua audiência e olha, tudo de bom. Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Ontem eu disse para o presidente Obama que era claro que ele sabia que depois que a pasta de dente sai do dentifrício, ela dificilmente volta para dentro do dentifrício. Então, que a gente tinha de levar isso em conta. E ele me disse, me respondeu, que ele faria todo o esforço político para que essa pasta de dente, pelo menos, não ficasse solta por aí e voltasse uma parte para dentro do dentifrício. Um abraço e um beijo para vocês. Terminou, terminou! Mas já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar. Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação.